a todos. Chegamos ao último dia de PGMET. Eu sou o Caio, sou doutorando aqui em meteorologia no INPE. E para dar início às palestras de hoje, nós convidamos o Dr. Timothy Lenton. Ele vai dar a palestra Tipping Positive Change to Avoid Climate Tipping Points. O Dr. Lenton é diretor do Instituto de Sistemas Globais e detém a cadeira de Mudanças Climáticas e Ciências do Sistema Terrestre da Universidade de Exeter. Seu trabalho se concentra em compreender a Terra como um sistema, modelando a evolução, ecologia e biogeoquímica, fornecendo alertas prévios de pontos de inflexão climática e identificando pontos de inflexão positivos em direção à sustentabilidade. No seu trabalho, identificando os elementos decisivos no sistema climático, ganhou o prêmio Times Higher Education no ano de 2008 e também recebeu o prêmio Philip Leverhulme de 2004. Além disso, o Dr. Lenton recebeu o prêmio Jovem Cientista de Destaque da União Europeia de Geociência 2006, o prêmio da Associação Britânica Charles Lyell em 2006, o Fundo William Smith da Sociedade Geológica de Londres em 2008 e o prêmio Wolfson de Mérito Científico da Royal Society em 2013. Atualmente, o Dr. Lenton é membro da Linnean Society, Geological Society da Royal Society of Biology. Ok, Dr. Lenton, whenever you're ready, you may start, please. Thanks, Caio. Nice to meet see you all. I tried to start my slide share, but my computer's going a little bit slowly today, so we just might have a moment. Oh, I think it's there. That's good. So yeah, today I want to talk about positive tipping points in society to avoid climate tipping points. So I'm going to start with a little toy model of a system with two different stable states, and it's starting in one of them, but I'm forcing this system in a way that the state it started in is losing stability, and at some point we're going to reach a tipping point where the system is propelled through an abrupt transition there into the different stable state. Now, that kind of tipping point dynamics, it happens because the balance of feedbacks in some complex system is shifting from stabilizing negative feedbacks to destabilizing positive feedbacks that amplify change and get really strong at the tipping point. And crucially, this sort of simple model is a reasonable model for lots of different kind of systems that can have or exhibit tipping points. So this is just my visual summary of different complex systems that have known tipping points on different timescales on the x-axis and different space scales on the y-axis. So for the first half of the talk, I'm going to be talking about some climate tipping points, some things in yellow and gold here. And there's a bunch of ecosystem tipping points in blue, green, or gray. But in the second half of the talk, I'm going to shift to talking about some possible tipping points in social systems and some good ones, whereas on this little plot there are also some less good ones, like civilization collapse, which is what we need to avoid, basically. So the simple message is going to be that we need to find and trigger some positive tipping points in society to avoid the climate tipping points I'm going to tell you about first. So first half of the talk, climate tipping points, and then second half on positive tipping points. It's about 15 years ago that I started working on this map that we published in 2008 of parts of the climate system that could be pushed past a tipping point this century by human activities, and one that had already happened, the Antarctic ozone hole. And I'm going to show you in a minute how we're beginning to update this map, but many of the things that are on it here are still on it. And the point is, these are different parts of the climate system that can have alternative stable states. They could be tipped from one to another. And we had evidence for that either from Earth's recent past or from climate models projections or from our basic physical understanding of the feedbacks and the processes within these systems. And since 2008 and drawing the first version of the map, there's been a lot of work going on to try to establish the identity of climate
tipping elements, as I called them, and also their likelihood, and where might the tipping points be in terms of global warming levels. So what we see here are a couple of summary plots from a really nice study which searched through the IPCC's climate models for evidence of abrupt shifts and found them in all the places with a little colored dot and a letter here in the map. And that included findings and at least one new tipping element. So that's the possible collapse of convection of the waters in the Labrador Sea here near Greenland, which if it happens, causes over where I live in Europe, something called like the little ice age climate transition. But yeah, what was also really interesting about this study was in our climate models, we find that there are a load of abrupt shifts happening at even beginning at 1 degree of global warming, and a cluster of them at 1.5 to 2 degrees of global warming above the pre-industrial level. And we're currently at 1.1 or 1.2 degrees of warming. So the models would suggest, you know, we might be risking some abrupt shifts in the climate already. And data would back that suggestion up. So this is my simple summary of evidence that there's a rapid accelerating change happening in the wrong direction in some key tipping elements in the climate system. In fact, there's even evidence in West Antarctica that we might be very close to or even past a tipping point for the sort of self-propelling loss of some important glaciers draining the West Antarctic ice sheet. So if that's true, it means we might have committed future generations to about 3.5 meters of sea level from West Antarctica. Also, the Greenland ice sheet is melting at an accelerating rate, and we're not sure if it's past a tipping point. And that one can eventually raise the sea level by 7 meters. And there's also some instability in parts of the East Antarctic ice sheet. So all of this adds up to maybe having already committed some future generations to sea level rise of the order of 10 meters, but it's at the moment luckily unfolding fairly slowly. Of course, the Amazon rainforest is another major tipping element that has seen truly unprecedented droughts in the last 15 years and has switched at least temporarily from a carbon sink to a carbon source. And I'll come back to some more evidence on the destabilization of the Amazon a bit later. So without talking about all the things on the map, there's evidence from lots of bits of the climate system that they might be heading in the wrong direction towards tipping points. And these are the sort of sources of evidence for why our risk assessment of tipping points has changed radically over the last 20 years. 20 years ago, science basically thought it would take 4 or 5 degrees of global warming before there was a significant likelihood of passing some climate tipping points. But the more we study it over time, the more alarming it looks. And we now reassess the temperature thresholds for tipping points. Several of them we think are in the range of 1 to 2 degrees of warming. And that's why I've colored, why these burning embers, as they're called, are colored in the way they are. They're basically saying we're already at a non-negligible risk of passing climate tipping points at the moment. And that only gets worse if we go to 1.5, or especially if we go to 2 or more degrees of global warming. And there's another source of evidence beginning to back this up. So it's the same, this is the same model I showed at the start, but now I'm having a look in the bottom plot at how the movement of the ball, the fluctuations of the ball change before you get to the tipping point. And in simple terms, the ball rolls around slower, and that's a characteristic warning signal that a tipping point might be coming. Basically, the system, as the state it was in, it was losing resilience, is the word we would use nowadays, losing its ability to recover from perturbations. Therefore, it was undergoing longer lived and more persistent excursions, the ball rolling around slower. And we can pick that up as a clear early warning signal with a statistical measure. So we use here something called lag one autocorrelation in time. It just means how similar is one time point to the next for the position of the ball here. But that's a robust general early warning indicator that a tipping point
is could be approaching. And we also tend to see the variance in the system, the size of the movements of the ball as it were increase before the tipping point. And recent studies have shown that both of those early warning indicators, rising autocorrelation, the AR1, rising variance, are present in several important tipping elements. So we see that for the fluctuations in the decline of Arctic summer sea ice extent, they're slowing down. The fluctuations in the height of the western part of the Greenland ice sheet, they're slowing down. And the fluctuations in the strength of the Atlantic Ocean's great overturning circulation, those fluctuations are also slowing down, all statistically significant early warning signals of heading towards tipping points. And I've started with my group looking at this more generally for the Earth's biosphere or vegetation on land, if you like. So we've been analyzing the normalized difference vegetation index, it's called, but basically a measure of vegetation greenness, which some of you know all about. What I'm plotting here is just the mean level of this resilience measure, AR1, of measured on vegetation greenness across different what are called ecoregions on the planet. And so here, white would mean more resilient, lower AR1, and dark red would mean less resilient, higher AR1. And you see that it's notable that dry and hot ecosystems like Southern Africa or much of Australia are among the least resilient on average, if you like. And actually, wet tropical forests like much of the Amazon, their default state is to be have quite fast recovery of the vegetation greenness and quite high resilience, true in the Congo as well. But we've also been looking at, is there any trend in this resilience indicator in this greenness of vegetation index? So that's what this next map is about. So red means places where there's a loss of resilience. The fluctuations in the greenness of the vegetation is getting longer lived and larger potentially, so slower fluctuations. Blue means some increase in resilience, and this is just for the 20-year interval, 2001 to 2020. So it's no doubt influenced by internal climate variability. For example, it's been getting wetter in the coastal West Africa and across large parts of East Africa, and that's probably why there's increasing speeding up of recovery of vegetation greenness fluctuation there. But over in Brazil and into the Amazon, it's an interesting picture. Just from vegetation greenness, it looks like there's quite a large area of the Amazon that's showing quite a strong loss of resilience, although maybe other bits aren't. However, we started to look at that in more depth and we realized that vegetation greenness is not the best way to study the resilience of the Amazon. Instead, we can take a different satellite product and we focused on vegetation optical depth, which is kind of a measure of the water content of the trees, if you like, or the forest. But that itself is correlated to biomass. So we found that it's a reasonable proxy for fluctuations in biomass of the Amazon. And also captures any changes due to deforestation and loss of tree cover. And basically what I'm showing on this slide is what's happening to the fluctuations in vegetation optical depth in the Amazon. And where it's red, it's the loss of resilience. It means the fluctuations are slowing down and maybe they're also getting larger on average. Blue is where there might be gains in resilience, but you can kind of see looking across the map that this is for the interval from the early 2000s to the end of the record for VOD, as it's called, in 2016. But yeah, basically, for the last 20 years, approximately, there's been this strong loss of resilience of the Amazon. And we're looking in more depth, actually, at how that's correlated to climate variability and to human interference. Both of those have an influence. And there's a few places like up against the Andes where maybe the resilience is going up, but I'm afraid the bulk of the Amazon is clearly showing this loss of stability. So
That's yet more evidence for putting things on the map, as it were, for as potential tipping elements, tipping points. And what I've started to do is divide the map of tipping elements up between what I'm calling the global core climate tipping elements. That if you tip those, you the whole planet feels it. You know, there's a change in how the whole Earth system operates, and that might include some feedback to add to global warming. At least in the cases of the Amazon, that would be true. And so you see a number of things on this map, Amazon included, but also this Labrador Sea convection I mentioned earlier, and also different bits of the East Antarctic ice sheet that weren't on the map before. I then have a second map, which is what I'm calling regional impact climate tipping elements, where we're not sure that if we tip them, we would see a profound global impact, but it would still be really important regionally for people and the biosphere. So that's where you have systems like the loss of tropical coral reefs. That's a bit of a work in progress, but what we've been really concentrated on is what can we find from the literature about the temperature levels at which we could pass a tipping point in these different systems on the last two maps. And that's what this slide is about. It's showing you with this Burning Embers color scale for each system, like the Greenland ice sheet or the Amazon rainforest is over here, this one, we plot the range of results for where different models find that there's a tipping point. So if we just, for the sake of it, let's look at the Amazon. When you get, in any case, when you get into the yellow color, that means some model has an Amazon tipping point, or some science tells us there could be an Amazon tipping point. So we think that begins to become a possibility at 2 degrees of global warming for a purely climate-driven tipping point. Maybe the best estimate is 3.5 degrees in that case, and the sort of most optimistic models, it takes more warming, more like 6 degrees. But then if you look over here at the ice sheets, they're already in the danger zone at the present level of global warming. And our best estimates are that their tipping point might be at or below 1.5 degrees of global warming. And over on the right, we have different plots, but current climate policies worldwide would give us something in the range of 2 to maybe 3.6 degrees of warming. Well, if we take the median kind of estimate, it's about 2.7 degrees of warming. I think we'd come across the line here. We'd be risking loads of climate tipping points, including the Amazon. And that was without considering how these things interact. So I'm afraid that the science shows us that there are sort of bad causal interactions between the tipping elements. The Arctic's warming up 2 or 3 times as fast as the rest of the planet because it's losing its sea ice and exposing a dark ocean surface that absorbs way more sunlight. But that means it's increasing precipitation, rain and snowfall in the Arctic, and it's adding to the melt of the Greenland ice sheet. So there's meltwater pouring off Greenland, and there's extra fresh water pouring up down in from the sky and down rivers. And that's freshening up the waters of the North Atlantic and contributing to slowing down the Atlantic circulation. Big, great big overturning circulation, it's called. And we know from Earth's history that when you slow that down, you drag the rainfall all around the tropics, the intertropical convergence zones southwards. So that'll be problematic for the monsoons in West Africa and India. And by changing the pattern of temperature change in the tropical Atlantic, well, it probably affects different bits of the Amazon in slightly different ways, but it can be detrimental for Amazon rainfall as well. And then you leave heat behind in the Southern Ocean as you slow down the Atlantic circulation, and that risks the ice sheets down there. So these interactions are only going to make the situation worse. If you tip one thing, you start increasing the likelihood of tipping another. So those are plenty of good reasons why the world is now trying to focus on, could we limit global warming to 1.5 degrees C? To do that, we have to go from globally increasing greenhouse gas emissions on the green line to zero global greenhouse gas emissions within a generation by 2050. We have to go down the red line, basically. And that means we've got to halve global greenhouse gas emissions by 2030, the end of this decade.
That's a spectacular rate of transformation. Even with all the global lockdowns with the pandemic last year in 2020, emissions dropped about 5%, and then they've rebounded in 2021 to exactly where they were in 2019. And instead, we need emissions to be going down globally about 7% every year from now on. So we're nowhere near the rate of change we need to get on top of the climate crisis. We need to speed things up at least a factor of five in terms of decarbonizing the economy, as it's called. And that's why I want to shift gear and talk about positive tipping points, things that we could find and trigger to accelerate the change we need to get to what in the UK at least gets called net zero greenhouse gas emissions as fast as possible. So I'm not the only person working on this. This is another group of colleagues in Potsdam who are also thinking about the challenge of tackling climate change in the same way as my simple toy model at the start, right? The idea is we're in some business as usual state of the economy where we still predominantly burn fossil fuels, we're still doing net deforestation of the planet, and so on and so forth. But we need to get into a different state powered by renewable energy, for example, lots of other profound changes to society. But the trick is, how do we like lower the hilltop or the hump between the two? And that is about weakening some of the negative feedbacks or damping feedbacks that maintain the current business as usual way of doing things. But it's also about finding and triggering the positive reinforcing feedbacks that can propel change from one state to another. And it's those positive feedbacks in society that I'm going to concentrate on. What could they be? What evidence do we have that anything like this is starting to happen already? Well, over here in Europe, at least, somebody started a major climate movement, Greta Thunberg, by striking from school on a Friday in front of the Swedish Parliament. She made it just a little bit easier for the next person to join her on strike and skip school. And soon she had, a following. And every person who added to that movement made it incrementally easier for the next person to join until very quickly we had hundreds of thousands of people globally protesting for more decisive political action on climate change. So that whole gathering of a political movement so fast is classic positive feedback situation and tipping point dynamics in society. And it did lead to political declarations of change, at least in parts of the world. So where I am in Europe, this is the European Parliament voting to declare a climate emergency in November 2019. But we don't want just political words, as Greta would say, no more blah blah blah. We need actual action. So I want to talk about as the evidence for tipping points in action on climate change. And for that, we need to persuade ourselves that society can change fast, not just in its behavior, but in its tech choice of technology, for example, and relationship with technology. So here's a historical example to show that society can change really quickly and technology can change fast. So we're going to look at Easter Parade, Fifth Avenue, New York City, in the year 1900. And the challenge is to spot the one person in an automobile when everybody else is in a horse-drawn carriage. If you've got good eyesight, you might have spotted them there, pretty much in the middle of the photograph. But 13 years later, we can look at the same Easter parade in Fifth Avenue, New York City, 1913. And our challenge is to spot the one person left in a horse-drawn carriage because everybody else is in a car. They are actually in a similar place on the street. They're over there. But the point is, this is a total transformation of personal mobility. It happens within a decade across US cities. It continued to spread around the world. And it's a classic example of how society and technology can change really quick, thanks to a bunch of reinforcing feedbacks that I'll say a little bit about. The plot here just shows you lots of other technologies being adopted
often very rapidly in households at different times in the last century or so. So they always follow this, tend to follow this characteristic pattern. Maybe things start slowly, but then they really escalate, sudden uptake of new technology. And that's because there's loads of reinforcing feedbacks that kick in to propel change. So these are called, we call it in English at least, learning by doing. The more you make something, the better we get at making it. Also, economies of scale. The more you make something, the more cheaply you can make it. And those are really powerful reinforcing feedbacks. Also, when a new technology arises, the more it gets used, the more other new technologies emerge to make it more useful. So that would be true for the for now and the future with things like electric vehicles and charging networks. They're complementary technology. So these are important reinforcing feedbacks, but so too is pure sort of behavioral dynamics in society. So academics talk about this thing they call social contagion. It just basically means that sometimes we copy what each other are doing and we are influenced by each other. So sometimes this leads to change of behavior or norms, sort of beliefs, and also sometimes change in choice or uptake of technology. And this can sometimes spread exponentially through a population. And we're actually seeing some evidence of this in the uptake of solar panels on people's roofs. Certainly in Europe and North America, there's some social contagion for that. Here's a little video that's about 3 years in the middle of 2010s, and it's a part of Colorado in the USA. But the yellow and the green spots, well, the yellow spots are first-time customers for solar panels on their roofs. And the green are sort of neighbors and referrals of friends, people following the trend. And you can kind of watch this social contagion of this green technology happening. It's also starting to happen for electric vehicles in Europe, at least, and particularly in Norway. So I just want to talk about that as an example of a tipping point that's actually happened in one country in Europe, the switch from petrol or diesel cars to electric cars. It actually starts, the story starts in the late 1980s with the pop band A-ha, who with this, I think he's Swiss environmentalist, he'd converted this car, it's called a Fiat Panda, by the way, into an electric car, early electric car. And the pop band A-ha imported this car to Norway, and they persuaded the Norwegian government not to charge them the registration tax for the import of the car to put it on the road, which is a big deal. That's like 20% of the cost of a vehicle in Norway. So that immediately starts to enable the transition to electric cars. And then A-ha would drive, they would argue that they shouldn't have to pay road tolls for the car. So they would refuse to pay the road tolls in Norway. They'd have the car impounded by the police. They'd refuse to pay the fine, and then they'd buy the car back at auction, probably for less than the fine. And then they would repeat that again and again. And after about 10 years, the government caved in and they scrapped road tolls for electric cars in Norway. And then they realized that actually this was starting to enable a good transformation to cleaner vehicles in the cities. And so then the government did other things like allowing electric cars to access what are called the bus lanes in the cities like Oslo. And that meant that if you had an electric car, you could get to work or to school in the morning in half the time everybody else could. So all of these things added up, and basically it's led to a tipping point to electric vehicles, especially electric cars in Norway. So if you go to Oslo, the capital of Norway, now it looks kind of like this. And here's just the data to show that the big tipping point has been in the last 10 years. So from 2011 to kind of now, electric vehicles have taken over the market. Pure battery electric and plug-in hybrids particularly have taken over the market for cars in Norway. And petrol and diesel cars have just gone out of the market now. We've looked at the same data a slightly different way. So this is all for Europe where I've got good data, but here I'm showing how the market share of electric vehicles is
varies as a function of the price difference between an electric car and a petrol or diesel one. When it's a minus here, the petrol or diesel car is still cheaper. But even when you get very close to them being the same price to buy, there's still only 5 or 10% of market share for electric cars. But in Norway, where they're the same price to buy, suddenly it's, well, it's gone off above 50% now. This is old data, but they dominate the market. So that suggests there's a really sensitive tipping point that the consumer just switches a choice based on a very simple price signal, I guess. And what we can learn from this is kind of good news if you believe that it makes sense to switch to electric transport rather than fossil fuel transport. The good news is, well, Norway shows how policy interventions and social interventions can make that happen. And once you start to get it to happen, there is then this thing, economies of scale, which is going to make the whole thing self-propelling. So the little chart up here shows how batteries, the crucial thing that adds to the price of an electric vehicle, how the price of batteries comes down spectacularly the more batteries that are made over the last decade or so. This is sometimes called a cost curve, but it means that the more and more uptake of electric vehicles there is, the cheaper the next electric vehicle and its battery are going to get. And that thing is, that dynamic is going to become self-propelling. In fact, it's different for Brazil, but for many countries in Europe, we're close to the point where it's as cheap to manufacture an electric car as a petrol or diesel one. And in China, we think 2025, it becomes as cheap to manufacture an electric car as a petrol or diesel one. And they're definitely cheaper to run. So everybody's going to be buying them. And that starts to open up the opportunity for other tipping points. Like once you've got really cheap batteries available, well, you could start to electrify goods transport. Also, maybe oil companies will stop being oil companies and they'll stop hedging their bets and they'll realize that they've got to reinvent themselves because they're sitting on a load of what we call stranded asset. There'll be a lot of oil that can stay in the ground because there'll be no demand for it. The thing though I'm really interested in is how cheap battery storage could really enable the transition to renewable energy, to solar and wind power. Because basically, if you want to switch the energy supply powering society to renewables, the problem you've got to deal with is when you want to boil the kettle, say, is not necessarily when the sun's shining or the wind's blowing. So you need cheap storage of renewable power so you can always meet supply and demand. And cheap batteries is a really good form of cheap storage. So one tipping point is going to enable another. And I just want to talk a tiny bit about another tipping point that's happened towards renewable power and away from coal burning for electricity generation in the UK, where I'm chatting to you from. So I don't want to get lost in the detail here, but basically in the UK, we taxpayers have spent quite a lot of money subsidizing the deployment of lots of wind power offshore around the UK, and also biomass burning and solar power. And that's been growing all the time, but we still have some need for fossil fuel burning to make electricity. And normally the cheapest fossil fuel to burn would be coal, but it's also the dirtiest. It produces twice as much CO2 emissions as natural gas for the same power generated. But what the UK government spotted is if they put a price on carbon emissions just in the power sector, electricity generation, they could tip the dynamics. They could basically tip it so that gas would become a cheaper fuel than coal because of the carbon price. So there was already a sort of carbon price from Europe for power generation in grey. The UK government added an additional carbon price in blue and they stepped it up twice over time. And then at some point around end of 2015, this caused what could have been just a temporary switch where on top of renewables, we sort of, the next thing we did was
start burning gas in power station, switch on gas power stations for electricity. But that then had some consequences. It basically meant that lots of finance people and lots of money was invested in either coal or gas burning. But the people who were invested in coal burning were not making any money. And so basically the economics of burning coal to generate power just went bad in the UK. And then all the money pulled out of coal burning. And then what we call the utility companies that run the power stations, they started destroying the coal power stations like this one. This is one in Oxfordshire in the UK being destroyed, and they're still being destroyed now. And the end result for the UK is the black line here. This is the black line is coal's contribution to power generation in the UK. And it was peaking in 2012, it was 40% of our electricity supply. We haven't got the data through to 2021 here, but it's less than 2% at the moment. So that's gone within a decade. Coal burning has just gone from the UK within a decade. And it's these renewables, solar, wind, and biomass that have picked up the difference. So we're having a renewable energy revolution on our little island. But the good news is globally, we're in the middle of a renewable energy revolution. That's because the price of solar panels and wind power is coming down all the time because of economies of scale. And this is the plot for solar, what they call photovoltaic panels that directly generate electricity. They're just getting spectacularly cheaper the more of them we make. And in fact, it's projected that for much of the world, within a decade, it might be possible for solar power to generate electricity at less than a quarter of the price of any fossil fuel. So the solar power and the wind power revolution is coming, and it's kind of would be here already in a way, were it not for the fact that we still have a lot of perverse subsidies and tax credits favoring fossil fuel extraction and use. So this colorful map of the world shows if you factor out those government subsidies and tax credits for fossil fuels, what's the cheapest form of power generation country by country in the first half of 2020? And you see for most of the world, it's either wind power in blue or it's solar power in yellow or gold. It's only a few countries where it would still be coal burning in black or gas in gray. So an amazing energy transformation is coming. And there's a sort of feedback loop here that I mentioned. As the more renewables we deploy, the cheaper the electricity gets. And then that just further incentivizes electrifying transport because it means basically cheaper transport and cleaner transport than we have now. But electrifying transport means that battery storage gets cheaper and cheaper and cheaper, which helps enable the switch to renewable energy because you need that cheap storage. And so on. Then you start to get these cascading effects across the economy. Well, that's all very kind of technology, I suppose, and energy and power. But there's also the same story could work for our relationship with ecology, with other living things. We kind of well know that there are feedbacks in ecosystems and that we can tip bad or good changes in ecosystems. So a North American example is when wolves were removed from Yellowstone National Park, it changed the whole ecosystem. When they were put back, it changed the whole ecosystem, including the vegetation. But the point here is we could kind of work with other living things, particularly in our food production systems, to see if we could tip them into a better state. So an example from Europe, this is a kind of alternative protein source, if you like. This is mussels, blue mussel beds, so bivalves, shellfish, if you like. Very nice, tasty, edible. They do their own thing. They self-organize anyway, the mussels. They make this, they trap sediment and they create their own sort of beautifully spatially patterned mussel beds. The humans can work with that with simple technology, put in fences and you can trigger the self-organized growth of these mussel beds and you can sustainably harvest them as a good protein source. Which leads me just to talk a tiny bit about the potential for positive tipping points for food and for land use, because we've written a report on that highlights like three or so opportunities for that, and we're continuing to work on this.
They haven't happened yet, but we think there's real potential to trigger positive tipping points to more sustainable land use and food systems. A huge issue for all of us is that eating red meat is spectacularly inefficient use of land. It's actually bad for our health in general, and it's certainly bad for the climate. It's the worst sort of climate greenhouse gas emitting food source, if you like. But at least in Europe, we're seeing a number of signs that, on the one hand, some people are turning away from meat eating, so they're adopting different diets, but also a load of technological substitutes for cows, if you like, and cattle are coming to market. So I can go to the shop here on my university campus and I can buy what tastes just like a beef burger, but is actually not made out of animal at all. It's a plant-based meat substitute or a fungal-based meat substitute. That costs the same as a beef burger would now here in the UK. So these, if you like, technology substitutes for meat eating are coming to market quickly over here at least. And so we see a real potential for a tipping point away from incredibly wasteful cattle ranching, land use, etc., towards a better food system. And that's all part of some ongoing work, basically, which I'm now kind of committing my time to working out, okay, what's the recipe for creating and triggering positive tipping points? And who are the people, the agents of change, and the actors who can get together to make this happen sooner? So it's probably going to involve us as citizens, probably possibly us as scientists as well, if we've got some useful science to put behind this. It's going to need some money, some finance. It's going to need, hopefully, some policy support. Might need the media to help tell a story of change. But I think it's coalitions of those kind of actors, as academics call it, that are already becoming the drivers of these positive tipping points that we need. So, my little summary. In simple terms, we're in a climate emergency. We're already risking passing some climate tipping points that are going to cause profound damage, especially to the poorest and most vulnerable people in the world. And we're approaching other ones. So therefore, we've got to meet the global commitment to limit global warming to well below 2 degrees C. But we've left it so late, the only way we're going to manage to do that is to find and trigger some of these positive social tipping points. And I've tried to show you that there is actually some evidence they're starting to happen, and we can learn something about how they happen and come up with a recipe for making them happen. But also, as I touched on it partway through, I think our remote sensing and our science is getting us to the point where we can actually sense the resilience, at least of the biosphere. We can see if it's, where are the biggest risks unfolding for threats to the loss of major biomes and ecosystems. But also, we might use resilient sensing system to tell us whether our efforts to make things better, if we indeed do get together and try and make things better, where would they be most effective and are they being effective? So, yeah, I hope that's not just depressed you, but maybe cheered you up a bit that although we're in a kind of existential crisis here, we have a chance still to sort of save ourselves and make a better future together. Thanks very much. Okay, Dr. Leto, thank you again for the talk. If you have a little bit more time, we would love to. I've got 10, that's great. Okay. I'm going to read some questions that we've got here from the Slido. Okay. Lindsay asks, thanks so much for your lecture. I'd like to ask you if you see a good perspective for Brazil to face these changes to avoid these climate tipping points and how soon this would happen. Yeah, well, I know lots of bad political things have been happening in Brazil, if I can put it like that, but I still see potential and hope, and I see evidence of indigenous people, activists coming together to drive positive social change that's also about preserving the Amazon forest. I'm sure you know more about that than I do. We also see positive initiatives in the Atlantic forest in Brazil.
similar. So there are real examples right where you are of people forming new kind of coalitions of action to try and tip things in a good direction. But of course, we've got to concede that the deforestation rates are on the rise again, and the policing of this is just falling apart, when we know that the real progress that was being made to stop deforestation, or slow it down at least, was because of real, real sort of legally powerful action. Whereas now it's really, as I understand it, back to what's often criminal activity, basically driving things in the wrong direction. So there's lots of reasons, I'm sure, to be depressed in Brazil vis-a-vis the situation, particularly for the Amazon. But there's also reasons to be hopeful. And all one can really say about that is this, of course, is a centrally political issue. But politics isn't just about who you elect as your leader. Politics is also about what we do together from the bottom up. And that's where the positivity is coming, at least at the moment, from the bottom up, right? You might have an election coming though, right? So you never know. Yeah. Can we extend this question to the BRICS, to the other countries in the BRICS? Yeah, right. So China. Should I talk a bit about China? I mean, people are always like pointing the finger at China, especially the Western world has a habit now of pointing the finger at China and saying, oh, the Chinese have the highest emissions as a country. Well, first of all, per capita, they're not the highest emissions by any stretch of the imagination. And secondly, why did Chinese emissions grow spectacularly through recent, well, especially through the 2000s, it was really because the rest of the world that was rich, the rest of the rich world was buying a load of products from China, but the emissions get counted in China. So it's hypocritical of Western nations to entirely, you know, blame those emissions on China in a global economy. So China's not perfect. It's doing crazy things like still building coal power stations when they know that they're not even going to run their useful life, those power stations, because they're not, it's going to make economic sense to shut them back down again within a decade and replace them with solar power and wind power. So it's a little bit mad at the moment there. But they know this because they have many more scientists and engineers and technologists in government than any other country. So I believe that it's kind of positive the way things should go for China. They have huge opportunities in pushing this transformation sooner because they are making the solar panels that everybody else is buying, for example. So if we switch to India, India is such an interesting case when you see what happened at COP26, because the data is suggesting already, again, a switch to renewable power is really should be an attractive economic option in India, especially for in terms of empowering rural India. Dirty fuels, whether it's biomass or coal burning, are a big problem for health in India, just as they've been historically recently in China. It's a bit weird almost, again, the government position. But the good news was they moved. They didn't move as much as we hoped they would in terms of their target to get to so-called net zero. But the great thing about this is once the transition starts happening, you can't control it, and it might happen sooner than you thought it would. So I have some hope there, actually, that that despite India not having the most ambitious targets, it could actually really benefit from this transformation happening quicker and could be part of that. I don't know if I should say, you ask me again if you want me to talk about other key countries, but there are some of the big ones, of course. Yeah, I understand that
But about China, that was an interesting point brought up. That's basically the transfer of the pollution sources to one country, basically because all the trading are based on their product. So you could say, you could probably say the same for Brazil. I've not done the numbers, but consider the kind of embedded emissions in the export part of, say, I don't know, cattle, beef export, for example, or soy export. You know, those, even if this demand for the product is coming from outside of Brazil, typically you'll probably find that the emissions are counted in Brazil. So these things are, this is all about taking a systems view of the world, if you like, and thinking these things through. That way, I think we can have a fairer discussion about, well, justice, you know, climate justice. About the care, it brings the next question. Nicole asks, in Brazil, our emissions have a great contribution from agriculture, especially cattle raising. There are discussions about this implication to climate over COP26 or among scientists. Yeah, there's loads of discussion about that. So the thing I touched on at the end is that, yeah, everything you say is true. It's a huge issue. But I actually, as I hinted at for Europe, there are some signs that that the demand, say, for cattle, beef, might drop off because alternative, what we call proteins in broad terms, but tastes like meat isn't meat, you know, plant-based meat substitutes are becoming cost competitive in major marketplaces and have way lots of other benefits, lower land demand, et cetera, et cetera. They could end up undercutting in price the beef, which is after all pretty inefficiently raised with this huge land footprint. So there are possible futures coming where actually the market could fall away for that. Now, I'm not saying that will happen, but that will certainly affect the dynamics. If it were to start to happen, it would reduce the incentive to keep doing this really inefficient ranching systems. Yep, we've seen recently, one might say, an expose about clothing brands around the world that are buying cattle skin. I don't know how to say it. Yeah. They're buying leather from cattle being raised here in illegal land. That's right. Lands that were deforested to against the law. And so, I mean, the demand is not only for meat, but also for leather. Absolutely, Kayo. Yeah. And of course, the other side of this is some good organizations are starting to plot who's actually paying for other causes of deforestation in the Amazon and the Brazilian Amazon. And it's really important work to do those exposés, to try to track these supply chains, because it's pretty complicated actually and difficult to really tie down whose purchases are ultimately driving this, and where is the accountability lost, and where does the illegality come in? So I salute the people who did that work, and I salute all the people doing the work to just make it publicly available and known how we might all unfortunately turn out in some ways to have ended up being invested in the problem or the cause of the problem without knowing it. Well, once we get that exposed, our conscience might, cause us to change our product choices and so on. Yeah. So we can, if we knew, what was driving the demand, we could then, if it was us, we could choose to stop driving the demand for this destruction and the drivers on all this illegal behavior. Yeah. Yeah.
I guess we have no more questions here on Slido, but a lot of people thank you for bless you for the lecture. Great. And I also thank you again on behalf of the whole organizing committee. We're very happy that you accepted our invitation. Thanks, Kaio, and I hope you all have a great day over there. Have a stimulating day of discussions. Indeed. Thank you. Good to see you. Good to see you. Okay. Dando continuidade ao evento, nós agradecemos também aos nossos patrocinadores, a Albeco, a Dobase, a IACIT e a HPE, pelo apoio ao evento. E convidamos também os participantes a participarem entrarem no Epigemet Solidário e fazer uma doação. Pode ser feita a partir do QR Code aqui no canto da tela e também na página do Epigemet Solidário, no site do evento. Nós vamos ter uma pausa agora curtinha de 10 minutos e, em seguida, teremos a palestra do Dr. Givan Sampaio.
Voltamos agora do nosso intervalo. Como prometido, nós teremos agora a palestra do Dr. Givan Sampaio, que vai falar sobre o Sistema Nacional de Meteorologia e o papel do INPE. Uma breve introdução, o Dr. Givan Sampaio é meteorologista pela Universidade de São Paulo, doutor e mestre em meteorologia pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. Foi coordenador-geral do Centro de Previsão de Tempo e Estudos Climáticos, CPTEC, no INPE. É pesquisador junto à Divisão de Modelagem e Desenvolvimento do CPTEC-INPE e do Grupo de Interações de Biosfera e Atmosfera do Centro de Ciências e Sistema Terrestre, CST, onde pesquisa os impactos das mudanças de uso da Terra e do aquecimento global no clima local, regional e global, utilizando modelos de circulação geral da atmosfera, modelos de sistema terrestre e modelos de vegetação dinâmica. Ele é coordenador da subrede Modelagem Climática da Rede Brasileira de Pesquisas e Mudanças Climáticas, a Rede Clima, e autor de livros sobre mudanças climáticas e fenômenos El Niño e La Niña. Atualmente, o Dr. Givan Sampaio é coordenador-geral de Ciências da Terra do INPE. Dr. Givan, quando o senhor estiver pronto. Muito obrigado, Caio. Bom dia a todos. Obrigado mais uma vez pelo convite. É um prazer participar aqui. E é importante estar aqui justamente para que os alunos da PGMET entendam o momento que nós estamos, esse momento muito importante da meteorologia nacional, que obviamente tem reflexos no que nós fazemos aqui no INPE, né? Então eu vou projetar aqui meus slides. Deixa eu compartilhar a tela. Já estão vendo aí, Caio? Sim, está aparecendo já. Tá bom. Bom, novamente, obrigado. Nós colocamos o nome Sistema Nacional de Meteorologia e eu inicio já cortando o nome Sistema, que nós agora chamamos de Rede Nacional de Meteorologia. E o motivo, eu vou falar ao longo dessa apresentação, mas o decreto, que é um decreto presidencial, que estabelece a Rede Nacional de Meteorologia, nós desenhamos ele como um sistema. Hoje, esse decreto, ele envolve a Casa Civil, o Ministério da Ciência e Tecnologia, o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento e o Ministério da Defesa, e as consultorias jurídicas, tanto da Casa Civil quanto dos três ministérios, ao revisarem o decreto, eles estabeleceram que é uma rede, porque um sistema tem uma legislação própria e o sistema pressupõe um líder, e nós estamos construindo essa Rede Nacional de Meteorologia sem que haja, de fato, uma liderança do ponto de vista de coordenar as atividades dos outros órgãos. Então, é uma rede colaborativa, e é por isso que hoje o nome é RNM, é Rede Nacional de Meteorologia, e nesse momento, vou falar mais para o final, os decretos já estão na fase final e deve ser publicado, se não nesse ano, talvez já no início do ano que vem. A perspectiva é que seja feito ainda esse ano o decreto da Rede Nacional de Meteorologia. Mas eu aproveitei essa fala para dizer não só sobre o papel do INPE, mas para falar um pouco da história da meteorologia ou dos serviços operacionais, digamos assim, da meteorologia, inclusive sobre a fundação do CPTEC. Então, eu acho importante falar da história para que as pessoas entendam todos os movimentos que nós fizemos nos últimos anos e para onde nós iremos. E, novamente, eu considero isso bastante importante para os alunos da meteorologia do INPE. Obviamente, isso tem reflexo em toda a meteorologia nacional e eu vou falar sobre isso. Pois bem, um pouquinho de cronologia, aqui eu não tenho a pretensão de colocar todas as datas, eu coloquei aqui as que eu considero mais importantes para essa discussão que nós estamos tendo relacionada à Rede Nacional de Meteorologia. Então, no Brasil, o primeiro serviço que foi criado foi em 1888, no âmbito do Ministério da Marinha, que foi o primeiro serviço meteorológico do país. Tá? Depois, em 1909, foi a criação da Diretoria de Meteorologia e Astronomia no Ministério da Agricultura, Indústria e Comércio, que depois foi separado em 1921,
essa em 1921. Passa essa astronomia, vai para o Observatório Nacional, permanecendo na meteorologia e na agricultura, né, e permanece até hoje com o Instituto Nacional de Meteorologia. Por isso a data de fundação aí do IMET, que já foi INEMET, é de 1909, né? Depois a criação do Serviço Meteorológico Aeronáutico no Ministério da Aeronáutica, em 1942. Em 1963, e aí é um fato bastante importante, o Grupo de Trabalho Misto em Meteorologia, tá? Que envolvia, então, o GTMM Agricultura, a Marinha e Aeronáutica. Tá? Foi criado no âmbito do Ministério da Agricultura, com a finalidade de estabelecer a unidade de ação das atividades meteorológicas no país. Tá? O GTMM, então, está aqui um resumo, um recorte, digamos assim, do decreto de criação do GTMM, 29 de julho de 63. Como já falei, Agricultura, Marinha e Aeronáutica, eram ministérios à época, né? Que devem obedecer a princípios e procedimentos básicos comuns, de maneira que a sua atuação exerça harmonicamente aí as várias atividades. E, como a gente vê no artigo 1º, a finalidade precípua do GTMM é assegurar e manter a unidade de ação e uniformização dos métodos de trabalho que devem presidir as atividades meteorológicas no país. Se alguém tiver oportunidade e for à sede do IMET, em Brasília, vai ver que tem uma placa na sede do IMET, em Brasília, justamente sobre o GTMM, e depois o INPE foi incorporado ao GTMM também, né? E é um grupo que ele, digamos assim, ele articula as atividades operacionais da meteorologia nacional no âmbito federal, tá? No âmbito federal. Depois, em 68, nós tivemos aí o projeto MESA, né? Que deu início às atividades de meteorologia no INPE, em 1968, projeto MESA, meteorologia por satélite, né? Por isso o nome MESA. Depois, em 85, veja, já existia o GTMM, que de certa forma coordenava as atividades operacionais de meteorologia, ou articulava, não melhor dizendo, não coordenava, mas articulava melhor as atividades de meteorologia. E aí, em 1985, foi estabelecido o CONAMI, tá? O CONAMI, que é a Comissão Nacional de Meteorologia, foi estabelecido no Ministério da Agricultura, mas diferente do GTMM, que era mais para as atividades e coordenar ou harmonizar as atividades operacionais, digamos assim, a CONAMI, a finalidade principal era políticas e diretrizes para a área de meteorologia. Tá? Então, você tinha uma instância, digamos assim, técnica operacional, que é o GTMM, uma instância de política da área de meteorologia, que era a CONAMI. Tá? Pois, em 85, nós tivemos a criação do Ministério da Ciência e Tecnologia, e no ano seguinte foi transferida aí por uma articulação feita pelo Ministério da Agricultura com o Ministério da Ciência e Tecnologia, principalmente feita pelo INPE, foi feita a transferência da CONAMI do Ministério da Agricultura para o Ministério da Ciência e Tecnologia, e aí, mesmo em 86, nós tivemos uma modificação no decreto da CONAMI, porque até então a CONAMI, ela envolvia a Marinha, a Aeronáutica, o Instituto Nacional de Meteorologia e o Departamento Nacional de Águas e Energia Elétrica, chamado DENAI, que depois foi dividido em Agência Nacional de Águas e Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL e ANEEL. E, ao modificar o decreto de 86, foi feita a inclusão do INPE, né? E é justamente aqui um recorte do decreto de 86, né? Um decreto de 29 de outubro de 86, onde lá foram atribuídas as seguintes atividades ao INPE, no âmbito da Comissão Nacional de Meteorologia, que é desenvolver e operar modelos de previsão de tempo a curto, médio e longo prazos, disseminando informações meteorológicas aos órgãos operacionais setoriais da meteorologia nacional, desenvolver e operar modelos de flutuações climáticas e fazer o arquivamento dessas informações,
toda a parte de pesquisa em meteorologia, né? E receber, tratar e disseminar as informações provenientes de satélites ambientais, né? E outras que são conferidas pelo Ministério da Ciência e Tecnologia. Então, foi esse decreto que permitiu a criação do CBTech, né? O CBTech veio justamente com essas missões: fazer a previsão numérica de tempo, ou seja, desenvolver modelos e fazer a previsão numérica de tempo, desenvolver e operar modelos de flutuações climáticas. Na época, nós não falávamos em modelos numéricos, tanto é que, inclusive, na inauguração do CPTEC, veja o nome do CPTEC, Centro de Previsão de Tempo e Estudos Climáticos. Por que não Centro de Previsão de Tempo e Clima? Porque, à época, previsão de clima ainda era muito... Era uma novidade ainda, muito ainda no âmbito da pesquisa, diferente da previsão numérica de tempo, né? E, obviamente, a parte de satélites, já visto que nós estamos no Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, e justamente a meteorologia do INPE começou com o projeto MESA, né? Então, esse capítulo foi importante porque o INPE começou a participar, então, da meteorologia nacional, efetivamente pela CONAMI, deu a missão ao INPE de fazer essas atividades, e isso que deu, como eu falei, deu origem à criação do CBTEC, que foi então depois inaugurado em 1994, né? Em 87, então, foi então aprovada a criação do CBTEC, né, no âmbito do MCT. Em 91, em função de uma reestruturação administrativa realizada no governo Collor, foi extinta a CONAMI, tá? A CONAMI foi extinta. Mas, apesar disso, em 91 foi então feita a criação do Programa de Monitoramento de Tempo, Clima e Recursos Hídricos no âmbito do Ministério da Ciência e Tecnologia. Isso é importante porque foi esse programa que deu início à criação dos Centros Estaduais de Meteorologia, né? Então, começou mais pela experiência da FUNSEMI, né? Inclusive, vários pesquisadores do INPE foram para a FUNSEMI, ficaram lá por meses, alguns por anos, para, inclusive, depois trazer essa experiência para a implementação não só do CPTEC, mas também para a implementação dos Centros Estaduais, né? Então, hoje os centros estaduais, eles existem graças à criação desse programa e graças à criação do CPTEC, porque logo que foi inaugurado o CPTEC, os centros estaduais, o treinamento dos meteorologistas era feito no CPTEC, dos centros estaduais, né? Então, o CPTEC foi inaugurado, então, em 1994, e quando foi inaugurado, ele foi inaugurado justamente com essas atribuições, que é desenvolver a modelagem numérica, entregar os produtos numéricos e os produtos de satélite. E depois, ao longo de 1995, nós começamos também a desenvolver e depois a gerar as previsões climáticas já no final de 1995, né? Isso é importante dizer pelo seguinte: talvez muita gente não saiba disso, mas na inauguração do CBTEC, como nós fazíamos parte de uma rede de colaborações, onde o CBTEC tinha um papel bem claro junto aos outros órgãos, existiam escritórios desses órgãos aqui dentro do CBTEC. Então, existia um escritório da Marinha, escritório do IMET, escritório da Aeronáutica, e essas pessoas, a ideia é que o CBTEC faria a ponte entre o INPE e esses órgãos, né? Então, com uma pessoa aqui, pelo menos uma pessoa de cada órgão, fazendo essa interlocução com esses órgãos, principalmente nas atividades que foram atribuídas ao CBTEC, né? O problema é que, com o passar do tempo, o CBTEC começou, não digo que é um problema, mas foi uma diretriz. O CPTEC começou, então, a gerar as previsões de tempo para usuários, né? Então, ele não chegava ao usuário, né? A missão dele era gerar os produtos numéricos, e aí os usuários eram atribuições dos outros órgãos,
Mas o CPTEC começou a divulgar a previsão de tempo para usuários, começou primeiro com cooperativas agrícolas, depois começou com a mídia, né, imprensa escrita e falada, e isso começou a gerar alguma confusão com outros órgãos de meteorologia, principalmente com o IMET. Então, houve uma espécie de disputa por espaço entre o INPE e o IMET. Isso, o auge disso foi entre 1988 e 2000, inclusive com declarações na imprensa que foram até desagradáveis, né? Reportagens do tipo os órgãos de meteorologia nacional não se entendem, as previsões são distintas, enfim. Então foram várias as matérias sobre esse assunto. E isso não contribuiu em nada para a meteorologia nacional, pelo contrário, isso fez com que a nossa meteorologia ficasse ainda mais desagregada, né? Pois bem, em 1999 foi instituída a Comissão de Coordenação das Atividades de Meteorologia, Climatologia e Hidrologia no âmbito do MCT. Foi estabelecida formalmente, ela foi instituída em 99, mas ela não foi. Não houve um decreto, né? O decreto foi de fato formalizado em 2003. E a exemplo do que era a CONAMI, a CMCH, ela veio para tratar justamente da política, né? Então a CMCH ela veio, né, dessa lei de 10.683 de 28 de maio de 2003. E ela veio com as seguintes competências. Primeiro, a coordenar, acompanhar e contribuir para a avaliação da execução das atividades de meteorologia, bem como promover articulação com as ações do governo nas áreas espacial, oceanográfica e do meio ambiente, e contribuir para a formulação da proposta de política nacional de meteorologia, né? Então, era muito mais bem associado ao papel da CONAMI, né, discutir bem a articulação política da área de meteorologia. Qual foi o grande problema, ou quais foram os grandes problemas da CMCH? Tem dois problemas. Primeiro, a CONAMI tinha orçamento, diferente da CMCH, que nunca teve orçamento, né? Segundo, a estrutura da CMCH. Essa é a última estrutura da CMCH, que é a vigente até hoje. São 27, é uma comissão com 27 membros, tá? Então, quando você tem uma comissão com 27 membros, dificilmente você consegue deliberar assuntos ou convergir facilmente com assuntos. Ou seja, a comissão, de fato, ela nunca foi efetiva. E é essa exatamente a definição que eu tenho sobre a CMCH. Ela nunca foi efetiva em sua articulação, em virtude justamente pelo número enorme de representantes. Inclusive, alguns representantes nem sabem ao certo detalhes sobre a área de meteorologia. E tanto é que a última reunião da CMCH foi em 2015, tá? Desde 2016, quando retornei ao CPTEC, que eu tenho tentado, junto ao Ministério da Ciência e Tecnologia, revisar a CMCH. Na virada desse governo agora, várias das comissões, como muitos sabem, foram extintas e a CMCH não foi. Se vocês olharem na estrutura do nosso Ministério, Ministério da Ciência e Tecnologia, ainda está lá a CMCH, a comissão ainda existe e ela está sendo reformulada agora, né? Pois bem, várias tentativas de aproximação entre o INPE, o IMET, principalmente, INPE e Marinha, foram feitas ao longo dos anos, né, nos inícios dos anos 2000. Em 2004, foi estabelecido um grupo de trabalho que foi nomeado pelos ministérios, ministro da Ciência e Tecnologia, ministro da Agricultura. Foi uma portaria interministerial de número 545, e o objetivo dessa portaria era elaborar uma proposta visando a integração e a coordenação e o aprimoramento das ações de meteorologia e climatologia conduzidas pelo MCT, né, Ministério da Ciência e Tecnologia, e pelo MAPA, tá? Essa comissão,
Ela era, pelo lado do INPE, ela era presidida pela coordenadora-geral do CPTEC, à época, professora Maria Assunção, pelo diretor do IMET, à época, o doutor Antônio Divino Moura. E ela produziu um relatório muito rico de informações, e eu até trouxe algumas frases desse relatório para que as pessoas tenham noção. Então, vejam, eu tirei extraí esse trecho do relatório. Então, vejam só, o diagnóstico da situação atual revela um grande número de entidades atuando no Brasil na área de meteorologia e climatologia, compondo um sistema com pouca governança e sem coordenação entre os seus integrantes, deixando a desejar quanto à eficiência na utilização de recursos escassos, quanto à padronização de procedimentos e ao atendimento aos usuários finais, dentre outros aspectos. Especialmente negativos ao longo dos últimos anos foram os desentendimentos e a competição exacerbada entre os dois principais órgãos federais dedicados a tais atividades, quais sejam o IMET do MAPA e o CPTEC INPE do MCT. Tal situação, que há anos vem incomodando especialistas, administradores e usuários do sistema, ensejou a formulação de algumas propostas que não chegaram a ser implementadas, cabendo citar: a criação de uma agência de meteorologia e clima, apresentada pelo Ministério da Ciência e Tecnologia. 2. A constituição de um organismo de coordenação do Sistema Nacional de Meteorologia e Climatologia, apresentada pelo IMET. 3. Alternativa combinando as duas propostas anteriores apresentadas pela Sociedade Brasileira de Meteorologia. O debate alcançou o auge ao final de 2002 e motivou a apresentação em 2003 de uma proposta de emenda constitucional pelo senador Osmar Dias, chamada PEC 12 de 2003, que estabelecia, então, como competência da União organizar e manter serviços oficiais de meteorologia e climatologia, instituir o Sistema Nacional de Meteorologia e Climatologia, bem como legislar privativamente sobre política e sistemas nacionais para o setor. Então, veja que várias tentativas foram feitas. Continuando ainda com alguns recortes desse relatório do GTI 545, aqui vem a proposta que foi feita, né? Sob o ponto de vista institucional, analisando a realidade atual e a experiência passada, o GTI recomenda seguir duas iniciativas complementares. No âmbito mais amplo, sugere-se a instalação de uma Comissão Nacional de Meteorologia e Climatologia para coordenar todas as atividades do setor, onde teriam assento todos os órgãos federais dedicados a tais atividades e, por adesão voluntária, também os órgãos federais que executam as atividades afins, além de representantes de órgãos estaduais, empresas, universidades e SBMET. E no contexto específico do IMET e do CPTEC, o GTI recomenda medidas em três etapas subsequentes. A primeira: dar continuidade às iniciativas de aproximação entre o IMET e o CPTEC como as atualmente em curso, estabelecer por meio de um acordo interministerial uma divisão de papéis entre os dois órgãos, criar um organismo que englobaria as atividades tanto do IMET quanto do CPTEC sob a supervisão da Comissão Nacional de Meteorologia e Climatologia. Tá? E aí, por fim, para preservar os interesses dos ministérios que hoje abriu o IMET e o CPTEC, sugere-se que o organismo proposto, apenas para efeito de referência, denominado como Climebras, no relatório, inclua em seu nível decisório mais alto um conselho supervisor, onde teriam assento os secretários executivos do MAP e do MCT, bem como os representantes do alto escalão dos ministérios diretamente interessados, além de representantes notáveis da comunidade nacional atuando em meteorologia, climatologia e áreas afins. Então, foi feita essa tentativa. Infelizmente, foi mais uma tentativa frustrada, um relatório muito bem feito, muito bem conduzido, mas que não foi adiante. Né? Não foi adiante, houve troca nos ministérios, posteriormente troca nas direções dos institutos, e isso não foi adiante. Né? Passando um pouco mais de tempo, em 2016, nós passamos por uma audiência pública, tá? Então, essa audiência pública, ela é um ponto bastante importante pelo seguinte: eu vou até pular um slide e vou voltar nele. Essa audiência pública, ela mostrou alguns sinais muito importantes. Nós sabíamos que a meteorologia nacional estava totalmente desarticulada.
Porém, a audiência pública, ela expõe um ponto que eu considero muito importante, que é o CPTEC INPE está isolado da meteorologia nacional, tá? E por que isso? Porque a audiência pública foi para debater sobre o tema importância, necessidades legislativas e normativas dos desafios da área de previsão de tempo e clima no Brasil. Foi organizada, então, pelo senador Lazier Martins, do PDT do Rio Grande do Sul. Ela ocorreu, o link dela está abaixo, tem todos os vídeos no link. Ela ocorreu ao final de 2016, e se era para debater os desafios na área de meteorologia, principalmente previsão de tempo e clima, onde é que estão os outros órgãos de meteorologia do país? E lá, essa audiência pública foi organizada, e o único órgão que foi lá dar um testemunho sobre a importância do INPE, do CPTEC, para a meteorologia foi o Operador Nacional do Sistema Elétrico, que fez uma defesa enorme, muito importante, porque a ideia era utilizar essa audiência pública para depois conseguir recursos para a substituição do Tupã, né? O Tupã que foi adquirido em 2010. Então, nós tivemos dois representantes do INPE. O então coordenador-geral do CPTEC, doutor Antônio Divino Moura, o pesquisador do LAC, INPE, o doutor Haroldo Fraga Velho. Nós tínhamos o professor Pedro Dias, que foi lá defender também, né? Ele tinha acabado de sair da direção do LNCC, e tivemos o ONS. Então, onde é que estavam os outros órgãos de meteorologia? Então, se nós estivéssemos numa estrutura conectada, certamente nós estaríamos ali em bloco, atuando, trabalhando de forma colaborativa para reforçar todo o sistema. Isso não ocorreu, tá? Pois bem, nós então iniciamos várias reuniões do INPE com o IMET, com a FUNSEMI, né? Em 2013, depois reeditado em 2015, depois reeditado novamente em 2018. Existia uma portaria ministerial do Ministério da Ciência e Tecnologia sobre as previsões climáticas sazonais, né? No primeiro momento, as previsões climáticas sazonais articuladas e organizadas pelo INPE, INPA e SEMADEM, depois pelo INPE e SEMADEM, na última portaria de 2018, atribuindo ao INPE a elaboração das previsões climáticas e ao SEMADEM dos decorrentes impactos a partir das previsões climáticas, né? E a partir dessa portaria de 2018, nós, desde então, a partir da publicação dessa portaria de 2018, nós reformulamos a previsão climática no CPTEC e começamos a fazê-la conjuntamente com o IMET e com a FUNSEMI. Então, foi, de novo, essa tentativa de se aproximar, de fazer parte de uma rede de colaborações entre instituições. Então, desde então, nós estamos aí fazendo essa previsão colaborativa em INPE, IMET e FUNSEMI, né? Bom, em 2019, no segundo semestre, eu assumi a coordenação geral do CPTEC, e o primeiro ato, a primeira visita que eu fiz foi ao IMET, né? Eu fui a Brasília, fui acompanhado, então, da chefe da divisão de operações, justamente para ampliar ainda mais a colaboração do CPTEC com o IMET. Nós tentamos aí várias aproximações ao longo do ano de 2020. Não tivemos muito sucesso, até que ao final de 2020 eu estive no IMET com então, o então diretor do INPE, o atual diretor do INPE, já o Dr. Clésio Nardim. E aí, à época, o IMET já estava no processo de substituição do seu diretor. E a receptividade foi muito grande para do IMET com o INPE, né? Então nós começamos então aí na sequência tivemos a posse do novo diretor do IMET, Dr. Miguel Ivan Lacerda. Ele nos recebeu muito bem. Começamos a fazer várias reuniões entre o INPE e o IMET. Firmamos, então, em fevereiro, um acordo de colaboração entre o INPE e o IMET. Iniciamos também reuniões com o Sensipan, firmamos um acordo de colaboração entre o INPE e o Sensipan, e depois começamos a articular melhor entre o INPE, IMET e o Sensipan, e discutindo, inclusive, sobre como
organizar melhor a meteorologia no âmbito federal, e aí surgiu a ideia de retomar a história do Sistema Nacional de Meteorologia e estabelecer grupos de trabalho para começar a discutir sobre o Sistema Nacional de Meteorologia, como é que nós poderíamos articular melhor a meteorologia nacional. Pois bem, diante da possibilidade de crise hídrica, né, as previsões indicavam um déficit de precipitação, já tínhamos tido um verão com um déficit de precipitação muito relevante. Então, em 3 de maio, as direções dos três institutos, INPE, INMET e Sensipan, lançaram o que foi chamado de pedra fundamental do Sistema Nacional de Meteorologia. Tem a notícia no site do INPE, acho que muitos acompanharam isso. E aí, essa direção do INPE, ela vem com um propósito muito importante em todas as áreas, que é o INPE deve apoiar prioritariamente órgãos de Estado. Nós não devemos, você já deve ter ouvido falar, o diretor do INPE, ele sempre cita que os últimos quilômetros ou as últimas milhas não devem ser feitos pelo INPE, deve ser feito por outros órgãos. Nós somos aí o órgão que apoia esses órgãos. Isso acontece já, por exemplo, há muito tempo com o PRODES, com o DT, a área, ou com, mesmo com as queimadas, que nós apoiamos, geramos as informações. O IBAMA, por exemplo, é um órgão importante, de posse das informações, toma as ações que são necessárias. Então, a atual direção do INPE tem reforçado muito esse papel do INPE de apoiar, prioritariamente os órgãos de Estado, né? E aí, no âmbito da meteorologia nacional, nós estávamos nas discussões, e aí, às tantas, isso foi em fevereiro, o Sensipan, ele entrou como sendo representante nas discussões do Sistema Nacional de Meteorologia, hoje Rede Nacional de Meteorologia, representando o Ministério da Defesa. Tá? Então, as discussões ocorreram no âmbito das três instituições, em virtude justamente do Sensipan estar representando o Ministério da Defesa. O que vem a ser, então, a Rede Nacional de Meteorologia, né? Então, o conjunto, a exemplo do que é o GTMM, né? Então, veja, nós temos duas instâncias, o GTMM, que é para articular melhor as atividades, digamos, do dia a dia, da meteorologia, e temos a CMCH, que é exemplo da CONAMI, é toda a parte política da meteorologia. Então, a Rede Nacional de Meteorologia é um conjunto de órgãos que se articulam em rede e atuam de forma cooperativa, tá? Isso é muito importante, é uma cooperação para o desenvolvimento de profissionais, equipamentos, processos, tecnologias, entre outros, destinados à operação das redes de observação meteorológica, redes de telecomunicações de dados meteorológicos, processamento de dados de modelos meteorológicos, produtos meteorológicos, bancos de dados meteorológicos oficial, aplicações meteorológicas, divulgação meteorológica oficial, do aviso meteorológico, da gestão e desenvolvimento de recursos humanos e meteorologia, entre outras atividades correlatas. Tá? A rede, então, ela fica instituída para articulação em rede, né, e atuação cooperativa de seus integrantes, né? Aqui são alguns dos objetivos, né? Coordenar, acompanhar e orientar as atividades de meteorologia e climatologia dos órgãos que integram a RNM, bem como a prestação de serviços meteorológicos, etc. Contribuir para a formulação da política nacional em apoio à CMCH. Contribuir para a integração e eficiência dos esforços do poder público e estimular o fornecimento de serviços meteorológicos. Então, essa primeira camada, digamos assim, é nesse sentido. Agora, a Rede Nacional de Meteorologia, uma vez estabelecida, nós iremos, então, começar a ampliar a rede. Depois, com a participação dos estados, das universidades e dos serviços privados, das empresas privadas de meteorologia. Mas primeiro nós estamos fazendo o arranjo, digamos assim, no âmbito federal. E foi muito importante o seguinte: o governo, então, percebeu a importância desse arranjo e colocou a Casa Civil para fazer toda a articulação. Tá? Então, desde então. Desde junho desse ano, toda a articulação da Rede Nacional de Meteorologia está a cargo da Secretaria Especial de Assuntos Estratégicos da Presidência da República. Nós já tivemos diversas reuniões e discussões, ou seja, a Rede Nacional de Meteorologia hoje ela é tratada no âmbito da Casa Civil e dos ministérios, tá? E dos ministérios.
E aí, no decreto, que é um decreto presidencial, lá nós temos quem são os órgãos que integram a RNM, que são a Secretaria Especial de Assuntos Estratégicos da Presidência da República, o Instituto Nacional de Meteorologia, o INPE e o Censipan. E é muito importante frisar o seguinte: de novo, uma rede cooperativa, tá? Nós tivemos o cuidado de colocar um artigo no decreto, que é: os órgãos integrantes da RNM ficam sujeitos à coordenação operacional da Secretaria Espacial de Assuntos Estratégicos, sem prejuízo da subordinação ao órgão em cuja estrutura administrativa estiverem vinculados. E, um parágrafo único desse artigo 6º, a RNM deve valorizar a autonomia técnica, científica e funcional dos órgãos que integram o sistema. Ou seja, não há subordinação de um órgão perante o outro. Existe autonomia técnica e científica, mas nós estamos aí articulando em rede, de modo a não haver sobreposição das atividades. Esse é o ponto principal, não haver a sobreposição das atividades. Tá? E aí nós voltamos, no caso do INPE, a exemplo da sua história, qual é o nosso papel principal diante da meteorologia nacional? Justamente o desenvolvimento da modelagem e a entrega dos produtos numéricos, tanto de tempo, quanto de clima, quanto de mudança do clima, ou seja, as projeções climáticas, e o sensoriamento remoto da atmosfera, então a meteorologia por satélite e radares. É esse o nosso foco na Rede Nacional de Meteorologia. Né? Aqui a atribuição dos órgãos da RNM, então a gente vê claramente exatamente isso que está sendo refletido. Por exemplo, rede de observações meteorológicas ficam a cargo do IMET e do Censipan. O INPE não tem rede de observação meteorológica, assim como não tem rede de telecomunicações de dados. A pesquisa em tempo e clima, diante dos três órgãos, é conosco mesmo. A divulgação da previsão de tempo e clima para usuários fica a cargo do IMET no âmbito do Brasil e na Amazônia Legal para o Censipan. Tá? Dados e previsões numéricas operacionais de tempo e clima ficam a cargo do INPE e assim por diante. Então é nessa lógica que eu falei anteriormente que o INPE tem esse papel importante. E para finalizar, é importante frisar que, diante dessa articulação e de todo esse encaminhamento, nós temos aqui no INPE hoje três grandes programas. Esses três grandes programas, um deles está diretamente voltado a essa articulação que nós fizemos com a Rede Nacional de Meteorologia, que é o desenvolvimento do modelo comunitário do Sistema Terrestre Unificado. Porque é esse modelo comunitário que servirá à Rede Nacional de Meteorologia, que fornecerá no futuro as previsões para a Rede Nacional de Meteorologia, para os órgãos da Rede Nacional de Meteorologia, né? Então, uma vez implementado, o modelo comunitário fornecerá rotineiramente as previsões numéricas geradas pelo INPE, nas diversas escalas temporais, para os órgãos setoriais de meteorologia nacional, podendo inclusive ser adotadas por centros regionais e estaduais como modelo operacional e pelos pesquisadores das instituições de ensino e suas atividades. Nós estabelecemos aí um comitê científico desse modelo comunitário. Esse comitê científico é liderado pelo Dr. Saulo Freitas, que é do INPE, pelo professor Pedro Dias, que é da USP, e nós temos hoje diversas universidades e instituições participando do comitê científico desse modelo comunitário, que é um elemento muito importante para a Rede Nacional de Meteorologia. Então é isso que eu queria apresentar. Agradeço mais uma vez o convite e fico à disposição aí para perguntas que surgirem ao longo aí dessa minha fala. Obrigado, viu, Caio? Doutor Giovanni, eu que agradeço, nós agradecemos de novo a sua participação, por ter aceitado o nosso convite. Nós estamos esperando aqui a atualização do chat do YouTube, porque tem um pequeno intervalo entre a finalização aqui no Ok. Zoom e o YouTube, e as perguntas chegam por lá. Tá certo. É, mas nesse meio tempo, eu queria aproveitar para perguntar a respeito da parte. A participação da DISM, né, que era antiga DSA e agora é DISM, no sistema, se o senhor puder detalhar mais um pouquinho, porque a parte do
a divisão de modelagem ficou bem claro, né, que o INPE continuará com a pesquisa e o desenvolvimento dos modelos. E a parte do DISM continua com o desenvolvimento dos produtos? Então, esse é um muito boa a sua pergunta, Caio, pelo seguinte. Veja que na área de meteorologia, o nosso foco, como eu falei, é na modelagem numérica e na questão dos produtos de satélites, sensoriamento remoto da atmosfera e oceanos. E aí, tem um ponto muito importante, que é o seguinte: você, para fazer uma boa modelagem numérica, você precisa ter um bom sistema de assimilação de dados. E, como nós todos sabemos, um grande diferencial da assimilação de dados é proveniente do sensoriamento remoto. Portanto, a divisão de satélites, sensores meteorológicos, tem um papel fundamental, que é justamente nos dados que serão utilizados para assimilação de dados, e a gente tem, então, a análise para iniciar o modelo comunitário no futuro. Então, tem esse trabalho... tem que ser bem articulado aí da divisão de modelagem com a divisão de satélites. E esse vai ser uma das principais tarefas da divisão de satélites, que é justamente os dados de sensoriamento remoto para um sistema de assimilação robusto de dados, que é o que nós estamos planejando também para o modelo comunitário. Ainda nessa pergunta, no sentido de previsão de tempo severo, né, que tem sido feito com modelos menores ou com previsão puramente estatística. Essa parte de processos de tempestades severas ou eventos que são detectados a partir de modelos menores seriam inseridos na porção do modelo comunitário, por exemplo? Sim, a ideia é que sim, porque, veja, o modelo comunitário, ele tem uma palavra muito importante chamada unificado. Esse unificado significa que ele deve servir para qualquer escala temporal e espacial, tá? Então, nós, obviamente, vamos iniciar com foco na previsão numérica de tempo, mas o modelo também deve servir para questões associadas à previsão de curtíssimo prazo, tá? Então, obviamente, como nós estamos trabalhando em rede, né, nós temos que estimular os nossos parceiros, e esse é um ponto bastante importante, inclusive da direção do INPE atual, que é buscar fazer tudo que é muito importante para o INPE fazer em parceria. Tá? Então, é essa a ideia. A parte operacional da previsão de curtíssimo prazo, no arranjo da Rede Nacional de Meteorologia, vai ficar a cargo do Sensipan. Tá? Mas toda a pesquisa vai ser liderada por nós em parceria com o Sensipan. Tá? E aí o modelo comunitário entra também como elemento importante nessa questão. O Sensipan, como vocês sabem, tem uma rede de radares, e como ele está representando também toda a parte da defesa, ele engloba também os radares da Força Aérea. Né? Então, eles estão agora redirecionando as atividades do Sensipan para justamente a parte de previsão de curtíssimo prazo. Inclusive, está sendo estabelecido agora um comitê científico de nowcasting, com participação de professores do Brasil, né, inicialmente, participação do INPE, participação do Sensipan. Hoje, por exemplo, para citar alguns nomes, o professor Hernani Nascimento, um dos membros desse comitê científico de nowcasting, a professora Raquel, da USP, também. Então, isso também é outro movimento que está ocorrendo em função dessa articulação da Rede Nacional de Meteorologia. Perfeito. Recebemos algumas perguntas agora lá do canal no YouTube. A primeira pergunta foi do Renan Martins. Ele diz: bom dia. Gilvan, primeiramente, obrigado pelos esclarecimentos. Atualmente, é o INPE que fornece os dados para a previsão climática divulgada pelo IMET de 6 meses. A pergunta é essa: se é o INPE que fornece os dados para a previsão climática do IMET? Não, não. Inclusive, isso foi algo que gerou uma certa confusão pelo seguinte. Obviamente que quando você faz alguma coisa, principalmente no âmbito do governo federal, você não consegue fazer uma coisa da noite para o dia. Isso leva muito tempo, tem todo um processamento, um procedimento, etc.
Lá atrás, alguns anos atrás, o IMET tinha planejado fazer isso, talvez uns 3 anos atrás, a fazer isso, é estender as previsões que eles têm com o modelo alemão para fazer a previsão dos próximos 6 meses. Como eles receberam o financiamento, eles tinham que implementar. Então, o que que acontece? Se vocês pegarem, inclusive, a fala do diretor do IMET, no lançamento desse produto, ele diz: olha, nós estamos lançando, mas no futuro isso será feito pelo INPE. Tá? Essas previsões de mais longo prazo. Então, infelizmente, ocorreu nesse momento essa questão, mas no futuro isso será feito pelo modelo comunitário, que é o que servirá de base para as previsões numéricas. Tá? Temos também uma pergunta do Natanael Souza. A pergunta é a seguinte: caso haja uma futura demanda no CPTEC por climatologistas especialistas em inteligência artificial, usando a base teórica de meteorologia do código, considerando a limitação da supercomputação, qual a divisão ou grupo esta categoria de profissionais trabalharia? Em qual Na divisão de modelagem, né? Divisão de modelagem. Agora, veja, a divisão de modelagem, eventualmente, em articulação com o grupo que é hoje liderado pelo doutor Rafael Santos, que está na Coordenação Geral de Infraestrutura de Pesquisa, tá? Em articulação, que é onde está, por exemplo, o professor Haroldo Campos Velho e outros, que trabalham com inteligência artificial. Então, é na divisão de modelagem e articulação com a outra coordenação geral do INPE. Uma pergunta anônima é a seguinte: colocar o CPTEC e outros órgãos sobre a governança da secretaria não deixa suscetível a políticas que mudam a cada 4 anos? Não, não, porque diferente do que as pessoas pensam, quando você estabelece uma governança através de um decreto, e essa secretaria é uma secretaria, apesar do nome, é uma secretaria técnica, as pessoas que estão lá são técnicas, dificilmente você tem influência política sobre isso. Agora, é claro que um decreto pode se mudar, né? A gente sabe que isso pode ocorrer. O momento, hoje, eu que tenho aí mais de 30 anos de meteorologia, o momento é muito propício. Por que que não foi feito antes? Isso é importante eu frisar. Eu tenho certeza que os colegas que me antecederam aqui na coordenação do CPTEC, por exemplo, eles tentaram fazer. O problema é que o momento não era propício e as articulações sempre eram muito difíceis, né? O momento hoje de articulação com o IMET, com a direção do IMET e com o SENSIPAN, no âmbito do Ministério da Defesa, ele, nesses mais de 30 anos que eu tenho de meteorologia, é o melhor que eu já vi até hoje. Temos mais algumas perguntas anônimas, eu teria mais um tempinho. Claro. Mais uma pergunta seria: com a reestruturação do INPE, quais coordenações estarão mais ativas na Rede Nacional de Meteorologia e se o CPTEC ainda terá um papel? Sim. Bom, eu acho que eu já deixei claro, né? Já deixei claro, inclusive, com o estabelecimento do modelo comunitário. Se vocês pegarem a fala do diretor, e eu reforço aqui, nós temos hoje a possibilidade de uma espécie de refundação do CPTEC. Né? Depende de nós fazer isso. Qual que foi a primeira pergunta? Desculpa. Quais as coordenações estarão mais ativas na rede? As coordenações, obviamente, a nossa coordenação e a coordenação de infraestrutura, são as duas coordenações, porque a coordenação de infraestrutura é onde está o sistema de supercomputação, né? Que a nossa coordenação tem prioridade de uso. Então, são essas as duas coordenações envolvidas, principalmente, mas obviamente é a Coordenação Geral de Ciências da Terra que lidera todo esse esforço. Estão perguntando também, anonimamente, qual o papel da PGMET no modelo comunitário. Ótimo, excelente. Eu falei isso na abertura, na segunda-feira. É óbvio que nós devemos ter uma PGMET muito forte. E
eu falei que com esse todo esse movimento, identificando claramente qual é o papel do INPI, na minha visão, a PGMET deve ser voltada para as prioridades que foram, ou para as atividades que foram atribuídas ao INPI na Rede Nacional de Meteorologia. Não que 100% da PGMET vai ficar com a modelagem numérica ou com o sensoramento remoto da atmosfera dos oceanos, não. Mas eu diria que tem que ter prioridade, porque eu falei na segunda-feira, na abertura, que nós precisamos formar modeladores. Nós precisamos formar pessoas que saibam fazer a simulação de dados, porque são profissionais raros no mundo. Nós não podemos continuar tendo pessoas que somente rodam modelos ou que analisam resultados de modelos. Nenhum demérito a essas pessoas, não. Mas nós devemos aproveitar toda essa articulação para reforçar a PGMET para a formação de modeladores, por exemplo, ou pessoas que desenvolvem códigos associados à simulação de dados, etc. Também há uma pergunta sobre uma projeção de tempo, quanto tempo os produtos numéricos do modelo comunitário estarão disponíveis para os órgãos e para a população. Isso está sendo discutido pelo comitê científico, não dá para dizer ao certo, né? Porque, por exemplo, hoje o comitê científico está se preparando para fazer toda a parte do núcleo dinâmico do modelo. Qual será o núcleo dinâmico? Tem toda uma discussão por trás disso, existem algumas possibilidades. Então, uma vez definido o núcleo dinâmico, vamos trazer a física. Obviamente que a física, ou partes das físicas dos nossos modelos, hoje no INPE, eles serão considerados. Então, tem toda essa discussão do que será, o que virá desses modelos para o modelo comunitário. Então, assim, mas uma expectativa é que no horizonte de 2 a 3 anos a gente já tem uma primeira versão do modelo comunitário. Agora, quem trabalha com modelos sabe muito bem, você tem um código funcionando é uma coisa. Você tem um código funcionando, gerando boas previsões, é um caminho um pouco mais distante, né? Então não dá para precisar ao certo, mas o objetivo é ter, como é falado, inclusive nós tivemos aí um financiamento aprovado junto ao FNDCT, tanto para aquisição do novo sistema de supercomputação, mas também para o desenvolvimento do modelo comunitário. E lá está dito que a ideia é produzir as melhores previsões numéricas de tempo de clima do mundo para o Brasil. É esse o nosso objetivo, tá? Porque isso, inclusive, justifica toda essa organização. Se a gente continuar produzindo previsões, e eventualmente se as nossas previsões foram piores do que as previsões que vêm de fora, não vai ser justificado, né? Então, o nosso objetivo é produzir as melhores previsões numéricas, para o Brasil existentes no mundo. E temos também uma pergunta a respeito do Tupã, do desligamento do Tupã, que tem sido noticiado, e uma pergunta sobre qual a real condição dele, se já possui uma estimativa de quando será instalado um novo supercomputador. Então, nós tivemos o financiamento aprovado pelo FNDCT esse ano. O diretor do INPE, inclusive, anunciou no aniversário, do INPE de Cachoeira Paulista. No entanto, o que que acontece? Nós temos tudo aprovado, inclusive no último instância, que é um comitê liderado pelo nosso ministro, mas o Ministério da Economia bloqueou o recurso do FNDCT. Gradativamente, isso está sendo liberado. Então, eu diria que no horizonte aí de alguns meses nós teremos o recurso liberado. E aí, o recurso liberado, nós entramos numa fase que é muito importante, que é a especificação do equipamento, que não é simples. Toda a parte de benchmark, que não é simples, porque você precisa entregar um benchmark para os fabricantes. Então, tem várias etapas aí a serem superadas.
Então, eu diria assim, horizonte de 12 meses, dificilmente nós teremos uma nova marca. Tupan, nós estamos ainda em negociação com a empresa sobre o contrato de manutenção. O Tupan é uma máquina de 2010, tá? Era uma máquina que é hoje muito difícil de se fazer manutenção, porque você não tem mais peças sobressalentes da máquina. Diga-se de passagem, nem mesmo o XC50, com a máquina associada ao Tupan, também não é mais fabricado. Então, nós vamos passar por um período realmente onde nós teremos que desligar o Tupan. E a ideia qual que é? Nós adquirimos o Egeon, né? O que foi inclusive inaugurado também nesse mesmo aniversário do INPE. E o Egeon, a ideia é que nós possamos fazer upgrades do Egeon e o Egeon sirva também para as pessoas. Mais nem peças sobre para o supercomputador. Eu acho que nós temos para mais só mais uma pergunta. É porque estão chegando várias perguntas aqui, então vamos pegar a última aqui que chegou, Ok. que foi sabendo que a construção de um modelo necessita de especialistas e um grande grupo, como agregar os formatos pelo INPE nessa construção? Então, esse sempre é um desafio. A gente está trabalhando em rede, justamente por isso. Então, a rede primeiro nacional, que envolve a USP, a Federal do Rio Grande do Sul, a Federal de Santa Maria, a Federal da Paraíba, a Federal do Pará, o INPA, o LNCC, enfim, tem uma série de instituições associadas. Obviamente, um caminho seria ter concurso, coisa que dificilmente vai ocorrer agora. Diferente das universidades, as universidades ainda estão tendo concurso, então, eventualmente, um aluno da PGMET que terminar e for professor, e ele, óbvio, pode continuar trabalhando conosco no desenvolvimento do modelo comunitário. No processo, no financiamento junto à FNDCT, há previsão de contratação de pessoal também para desenvolvimento do modelo comunitário. Então, é outra oportunidade que nós teremos aí no futuro. É óbvio que esse financiamento, ele também, na contratação de pessoal, ele deve também beneficiar os grupos, né, das universidades, os institutos. Nós também haverão contratações nessas universidades e institutos para ajudar, na construção do modelo. Então, tudo isso está associado ao primeiro financiamento. Agora, o ideal seria que depois tivéssemos concurso, porque o projeto, ele tem sempre um término, né? O ideal é que nós tenhamos aí nos próximos anos concursos justamente para reforçar essas áreas dentro do INPE. Tá legal. Então, eu agradeço de novo, doutor, por ter aceitado o nosso convite, ter participado aqui do IPGEMET. Nós temos mais perguntas chegando lá no chat do YouTube. Então, se o senhor tiver disponibilidade, depois quiser ir Bom. lá responder quem estiver mandando pergunta por lá, eu agradeço, porque a gente realmente tem que fazer esse intervalo agora, também não Então, tá tomar bom. mais tempo. Muito Então, muito obrigado, obrigado. Caio. E assim, eu quero deixar muito claro a todos que a BGMET tem um papel fundamental nesse momento da meteorologia nacional, e é importante que a BGMET, os alunos, tenham a iniciativa de nos procurar e colaborar nesse momento tão importante para a meteorologia nacional, ok? Então, obrigado. E a CGCT está totalmente à disposição da PGMET para colaborar, com o que for necessário. Muito obrigado. Bom, então, agora dando continuidade ao evento, nós também gostaríamos de agradecer aos patrocinadores do IPGEMET, a HPE, a Obeco, a Dualbase e a ESIT, Obrigado. E a CGC. pelo apoio, e convidar a nossa audiência a participar do IPGEMET Solidário, que esse ano está apoiando a Associação Casa do Amigo, localizada em Cachoeiro Paulista, e as doações para a Casa do Amigo podem ser feitas pelo QR Code aí no canto da tela e pela aba Pijamento Solidário no site do evento.
Nós vamos fazer um intervalo curtinho e voltamos com um minuto de silêncio. Thank you.
Bom dia, pessoal. Eu vim substituir um pouquinho o Caio, que precisou sair. Agora nós vamos dar início ao Minuto Ciência. O Minuto Ciência vai ser da seguinte forma: os quatro alunos que vão apresentar seus trabalhos vão se dar de maneira seguida. E, posteriormente, o Dr. Kennedy Silvério, do Instituto Superior Politécnico de Soma, e o Dr. Douglas Linderman, da UFPEL, eles vão dar suas sugestões, seus comentários acerca desses trabalhos. Então, o nosso primeiro trabalho é avaliação de parâmetros de resolução vertical na simulação numérica de nevoeiros ocorridos na cidade de Rio Grande, no Rio Grande do Sul. Vai ser ministrada pela Judite Rodrigues Cardoso. Então, Judite, quando você quiser, se estiver pronta, você pode compartilhar sua tela e começar a sua apresentação. Judite, a gente não te ouve. Estou conseguindo. Lívia? Agora a gente está te ouvindo. E conseguimos ver sua tela também. Só um instantinho para... Isso, pronto, tá em tela cheia. Tá me ouvindo? Se você estiver tendo problema com a internet... Estou conseguindo me ouvir? A gente consegue te ouvir. Eu acho que se você... Você tá com o vídeo desligado, né? Que eu acho que fica mais leve para fazer a transmissão. Isso. Agora a sua tela sumiu. Tá, vou voltar aqui pra... Tá. Agora vamos você. Vou interromper o vídeo. Pegou? Opa, tá entrando. Posso começar? Pode sim, Judite, fica à vontade. Oi. Obrigada.
Bom dia a todos. Meu nome é Judite, eu sou estudante do Programa de Pós-Graduação em Meteorologia na UFRJ e eu vou apresentar o estudo Avaliação de Parâmetros de Resolução Vertical na Simulação Numérica de Nevoeiros Ocorridos na cidade de Rio Grande. E esse trabalho ele está em desenvolvimento, faz parte da minha dissertação de mestrado, orientada pelo professor Edilson Marton e por Flávia Rodrigues. Bom, nevoeiros eles são fenômenos que restringem a visibilidade horizontal para menos de 1.000 metros, e por conta disso eles são associados a diversos impactos, principalmente no setor de transporte. Então, cidades portuárias, como o município de Rio Grande, que abriga um dos principais portos do país, ocorrências de nevoeiro podem afetar demais as operações dos portos e atrapalhar as atividades da cidade. A previsão de nevoeiros ela ainda é desafiadora e, por conta disso, diversas metodologias são desenvolvidas buscando melhorar esse prognóstico. E a modelagem numérica ela é uma ferramenta que tem sido amplamente utilizada. Só que as simulações, né, e previsões de nevoeiro elas são muito dependentes de uma boa resolução vertical e horizontal do modelo. Então, alguns parâmetros eles podem ser ajustados, como a altura do primeiro nível do modelo e o número de níveis verticais, que são altamente relevantes na modelagem de fenômenos de camada limite, como o nevoeiro. Por conta disso, o objetivo desse trabalho é avaliar a sensibilidade do modelo WRF aos parâmetros de resolução vertical na simulação de um evento de nevoeiro que ocorreu na cidade de Rio Grande em julho de 2019. Iniciando agora a metodologia utilizada, né, foram disponibilizados pela praticagem de Rio Grande dados de condição de navegação que permitiram identificar um evento de nevoeiro e o período avaliado nesse estudo vai de 11h30 da noite do dia 16 até 1h15 da tarde do dia 18 de julho, onde tiveram intervalos com visibilidade abaixo de 500 jardas ou 457 metros. O modelo WRF ele foi configurado da seguinte maneira, como está disposto na figura. São três domínios com resolução horizontal de 9, 3 e 1 quilômetro. O domínio 3, né, com maior resolução vertical, ele está centrado ali próximo às coordenadas da Estação Meteorológica da Praticagem de Rio Grande, que se localiza bem no estuário da Lagoa dos Patos. Com relação à configuração vertical, foram realizados três testes. O primeiro contemplando 33 níveis verticais, com o primeiro nível a 50 metros. No segundo e no terceiro houve um incremento, né, desse número de níveis verticais para 50 metros, sendo o primeiro nível do modelo no teste 2 a 20 metros e no terceiro teste a 10 metros. Iniciando agora alguns dos principais resultados obtidos. Por conta do tempo, vou mostrar apenas as estimativas de visibilidade, mas outros parâmetros foram avaliados e apresentaram um resultado semelhante com relação ao horário, né, de início e fim do nevoeiro simulado por cada um dos testes. Os intervalos em cinza nessa série temporal, eles correspondem a registros de visibilidade abaixo de 500 jardas ali na região. A linha vermelha, ela corresponde à ocorrência de nevoeiro, né, todos abaixo dela, visibilidade abaixo de 1 quilômetro. E a linha verde, visibilidade abaixo de 500 metros. De maneira geral, os testes 2 e 3, eles conseguiram captar a presença de nevoeiro ali na região e com restrição de visibilidade abaixo de 500 metros, nos intervalos também que essa condição foi reportada. O teste 3, por sua vez, ele também, né, consegue caracterizar a presença de nevoeiro, mas com uma defasagem de cerca de 6 horas ao registro observado e também se mostra defasado com relação aos resultados dos demais testes. A partir do horário em que há uma representação, né, de uma melhoria nas condições de visibilidade, os três modelos captaram, conseguiram simular valores, os três modelos não, os três testes conseguiram simular valores de visibilidade acima de 1 quilômetro, conseguindo detectar indicativos desse processo de dissipação do fenômeno. Espacialmente, trouxe aqui a figura para o domínio 3, no horário mais próximo ao início do reporte, né, de visibilidade abaixo de 500 metros, ali na região do estuário da Lagoa dos Patos. Como foi evidenciado na série temporal, né, o teste 1 ele apresenta um atraso com relação aos demais testes, quando nesse horário todos os testes conseguem simular valores de visibilidade abaixo de 500 metros, de acordo com a escala, né, da figura. E o teste 1 ele já não
detecta tanto essa característica. Outro aspecto importante é que o teste 3, as restrições de visibilidade simuladas ali pelo teste 3 se mostram mais intensas do que no teste 2. Como principais conclusões, é possível destacar que o modelo WRF ele identificou a ocorrência de nevoeiro na região de estudo e indicativos do seu processo de formação e dissipação nas três configurações. Um aumento da resolução vertical em conjunto com a redução da altura do primeiro nível do modelo resultou numa formação antecipada do nevoeiro na região portuária de Rio Grande, em relação ao primeiro teste, né? E também coerente com o registro da observação. E o último ponto é que a altura do primeiro nível do modelo nesse estudo de caso se mostrou relevante, com relação à intensidade da restrição de visibilidade associada ao fenômeno, com menores valores do primeiro nível associados a uma restrição mais intensa. Muito obrigada. Vamos dar sequência, então, para o trabalho da Ana Carolina Bazanella, que é a avaliação de modelos CMIT-6 sobre o clima da América do Sul. Ana Carolina, você pode começar a compartilhar a sua câmera, se você tiver à vontade, e começar quando tiver. Tudo certinho? Bom dia a todos. Meu nome é Ana Carolina. Eu sou estudante de graduação em Meteorologia da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E o título do meu trabalho é Avaliação dos Modelos CMIT-6 sobre a América do Sul, sob orientação da doutora Claudine Derixinski e do doutorando Pedro Regutto. Bom, as mudanças climáticas induzidas pelo homem já estão afetando muitos extremos e de tempo e clima em todas as regiões do globo, segundo o último relatório do IPCC. Os modelos da nova geração do CMIP, que são os modelos CMIP-6, têm sido usados como importante ferramenta para entender o clima futuro de uma dada região, e por isso avaliar o desempenho desses modelos é tão importante para a interpretação adequada dos resultados das simulações. Sendo assim, o objetivo do presente trabalho é avaliar a performance dos modelos que integram o CMIP-6 em representar o clima na América do Sul durante o período de referência. Bom, a metodologia consiste na utilização de 28 modelos do CMIP-6, sendo um de cada instituição, e também da base de dados da reanálise ERA5, que foi utilizada para avaliar as saídas dos modelos. Em seguida, esses dados passaram por um processo de interpolação linear e passaram a ter uma resolução horizontal de 100 km. Por fim, foram calculadas as climatologias anuais e sazonais para o período de referência, nesse caso de 95 a 2014, com o objetivo de avaliar tanto o posicionamento quanto a intensidade dos seguintes sistemas, que são a zona de convergência intertropical e do Atlântico Sul, as correntes de jato, alta subtropical do Pacífico Sul e do Atlântico Sul, alta da Bolívia e cavada do Nordeste. Por fim, também foram calculados os vieses no ano sazonal. Bom, todos os resultados foram dispostos em tabelas como essa. No entanto, nessa apresentação, eu só estou mostrando aqui os três modelos que obtiveram melhor desempenho na representação desses sistemas e os três modelos que obtiveram pior desempenho na representação desses sistemas. Bom, por fim, vou mostrar agora a climatologia da pressão atmosférica em nível médio do mar, intensidade do vento em baixos níveis, também o campos da precipitação acumulada e linhas de corrente do vento em altos níveis, e também a temperatura média do ar,
para o verão. À esquerda tem o Westerwolf 3, que é o modelo que melhor que obteve melhor resultado na representação desses sistemas, e o ITM, que é o modelo que obteve o pior resultado na representação desse sistema. Bom, primeiramente, por se observar que o ITM ele não é capaz de representar a alta subtropical do Atlântico Sul, e em relação ao campo de ventos em baixos níveis, nota-se que o ITM não é capaz de representar a magnitude dos ventos na região dos alísios. Já em relação ao campo de precipitação e linha de corrente do vento em altos níveis, nota-se que o SRF3 ele representa muito bem o posicionamento e intensidade da zona de convergência do Atlântico Sul, enquanto o ITM não é capaz de representar esse sistema e também não é capaz de representar as ECID tanto no, na região do Atlântico quanto na região do Pacífico. Em relação à alta da Bolívia, o ITM também não representa tão bem esse sistema quanto o SRF3. E em relação ao cavado do Nordeste, o ITM ele não é capaz não representa o cavado do Nordeste, enquanto o SRF3 ele é capaz de apresentar muito bem esse sistema em relação ao Eracim. Já em relação à climatologia da temperatura média, não é possível notar de imediato tantas diferenças entre o SRF3 e o ITM. No entanto, no extremo sul do Atlântico Sul, nota-se que o SRF3 ele consegue representar bem esses mínimos, menores temperaturas nessa região, enquanto o ITM possui um viés mais quente. E já no extremo sul da América do Sul, o WorldSurf 3 e o ITM também têm um viés mais quente nessa região em relação ao Eracim. Bom, somente três modelos não são capazes de representar o subtropical do Atlântico Sul e do Pacífico Sul, e também as zonas de convergência intertropical e do Atlântico Sul, que são o ITM, o AWI e o BCC. E os modelos que apresentam melhor desempenho são o Access, o Canesm 5, o Earthsurf 3 e o Miroc 6. E dentre esses, os que se destacam são o Access e o Earthsurf 3. Bom, os próximos passos de trabalho consistem em selecionar os modelos que melhor representam os sistemas climatológicos da América do Sul, e denominados aqui de CMIP6AS, que serão escolhidos posteriormente após uma análise mais objetiva. E, por fim, utilizar esses modelos para investigar as projeções até 2100, utilizando esse conjunto dos modelos que precisasse. Bom, é isso. Muito obrigada. Obrigada, Ana. Então, a nossa próxima apresentação é do André Luiz dos Reis, a relação entre a pluma de Manaus e a concentração de aerossol, um estudo numérico e observacional. André, você pode começar. Vocês conseguem ver a minha tela? Imagino que sim. Bom, bom dia a todos. Meu nome é André Reis, sou aluno de pós-graduação do INPE, e orientado pelo Dr. Gisel Erdes. E vou apresentar o trabalho, né, relação entre a pluma de Manaus e a concentração de aerossol, um estudo numérico e observacional. Bom, nós conhecemos que as emissões antropogênicas têm um efeito importante na química da atmosfera. E a região ao entorno da cidade de Manaus, ela gera um ambiente peculiar. Na região do site Ato, né, as massas de ar que se deslocam para esta região, né, elas percorrem grandes distâncias sem interagir com fontes importantes de poluição. Isso principalmente na estação chuvosa, né, quando não tem queimadas. Quando essas massas elas interagem com a poluição de Manaus e seguem aqui em direção a Manacapuru, né, os processos de formação, crescimento e envelhecimento dos aerossóis, eles são todos modulados. Que, por exemplo, eu tenho dado da concentração de CCN, medida durante o experimento com o Amazon, então, por um avião. O avião basicamente fez voos aqui nessa região, e a gente pode observar esses picos aqui ao longo do tempo. Esses picos é quando o avião cruza, né, a região da pluma, né? Então, qual que é o efeito da poluição de Manaus? É no espectro de aerossol, né? No espectro e na concentração de aerossol. E esse espectro e concentração de aerossol, eles são importantes nos processos de microfísica de nuvem, né, que vão gerar e ajudar ali na formação da nuvem, na estrutura vertical da nuvem. Né. Por exemplo, alguns estudos mostraram que
essa característica, né, do aerossol, que é a concentração que é modulada por essa região, pode até favorecer o revigoramento convectivo das nuvens convectivas. Então, o estudo está dentro desse escopo. Então, nesse estudo, nós usamos o modelo WRF-CAN para fazer simulações e verificar esse efeito da pluma de Manaus, né, na modelagem. O modelo foi inicializado a 0TC do dia 16 de março de 2014 e utilizamos observações do experimento Goamos. Aqui são as configurações do modelo, né, destaco que foram processo químico, né, está incluído as emissões biogênicas e antropogênicas, as emissões antropogênicas do inventário regional, então considerando as emissões da região de Manaus mesmo, as condições iniciais do ERA 5 e as condições químicas do campus. Né, o domínio do modelo, o modelo foi rodado com uma resolução de 3 km, né, na grade centrada em Manaus, né, pegando os principais pontos que nós temos observação, o site T3, que fica na região de Manacapuru, o site Ato, nessa região que seria uma região mais limpa, e aqui a cidade de Manaus. Os resultados observacionais, né, pegamos os dados do avião, dividimos eles em quadrantes, né, a localização, ponto do dado em quadrantes, Q1, aqui pegando o site Ato, Q2, Q3, aqui a região de Manacapuru. Então, comparando essas informações, né, as concentrações de algumas variáveis, no caso CO, O3 e a concentração de partículas, nós observamos que no site Q3, que é essa região que recebe a influência principalmente da pluma de Manaus, né, visto a direção predominante do vento, observamos as concentrações maiores. Então, tem aí o efeito observado das emissões de Manaus, né, na química da atmosfera. Análise de quão bem o modelo representa as principais variáveis meteorológicas. Aqui pegamos dados de radiosondas que foram lançados a partir do site T1, que é a região bem na região de Manaus, e do site T3, que são dados de um perfilador. Né, fizemos as comparações, então observamos que o modelo ele representa razoavelmente bem, né, as variações verticais. Né, então, mostra o resultado do modelo da parte meteorológica, é um resultado bom. A variação temporal, que eu escolhi apenas uma variável para essa apresentação, que é o vento a 10 metros. Né, a gente observa que o modelo está representando bem as principais variações e até alguns picos ao longo do dia. A variação de O3 também durante o dia, o modelo ele capta as principais variações, exceto aqui a gente tem o modelo ele representa uma concentração maior de O3 em relação ao observado, mas aqui só para um detalhezinho, mostrando que nesse dia, né, houve núcleos de convecção na região, né, que é o que a gente quer observar, o foco geral, né, qual que é o efeito dos aerossóis nesses núcleos aqui, principalmente próximo a Manacapuru. Então, esse máximo aqui de aerossol, ele pode estar associado, né, à posição da pluma. Aqui está um mapa, saiu cortado aqui, mas é um mapa da concentração de CO. Né, a gente observa que a pluma ela se desloca nessa região. Então, pode ser que o modelo colocou a pluma um pouco mais deslocada. Então, esse mapa, esse máximo que foi observado na figura anterior, distoa um pouquinho. Mas a gente observa que o comportamento, a oscilação, ela é bem parecida. E aqui o efeito, né, da poluição na concentração de aerossol. Aqui é o número de aerossol, né, de partículas no nível de 972. Aqui no centro, a região de Manaus, a gente observa que a partir da região de Manaus existe um aumento e uma verificação desse aumento da concentração do número de partículas, que também pode ser observado em outras variáveis, né, que são oriundas aqui das emissões de Manaus. Qual que é o efeito dessas partículas? Né, aqui é o dado do avião plotado sobre a concentração modelada. A gente observa que o modelo ele capta razoavelmente bem esse centro aqui da pluma. E o que acontece nesse centro da pluma? No centro da pluma existe um aumento da concentração. E esses aerossóis, eles são principalmente aerossóis de moda fina, são aerossóis menorzinhos. Então, estão ali entrando no processo de envelhecimento e crescimento. Então, esses aerossóis que vão interagir com a microfísica de nuvem, né? Qual que é o efeito deles? Fan et al. 2018 já verificou que esses aerossóis pequenos, eles têm uma importância peculiar, né, na formação de convecção na Amazônia, na bacia Amazônia. Aqui, só uma comparação, né, os dados, comparei dados do
MERGE com a simulação, então nesse, na primeira coluna aqui, dado do MERGE, observação, MERGE, observação. Então, a gente pega os principais centros aqui de precipitação, né? O máximo de precipitação foi verificado por volta das 18 horas, né? Por volta na região de Manacapuru, que o instrumento também capta, o modelo está representando ali alguma precipitação ao entorno dessa região. Agora, os próximos passos do trabalho é verificar esse efeito desse aerossol, né? Como que esse aerossol está se comportando dentro da microfísica de nuvem, existe alguma coisa deficiente ali que precisa ser melhorado, e como resultado, nós encontramos que a concentração de aerossol e gases, eles são diferentes, né, na região do site Ato e do T3, né, evidenciando o efeito da região metropolitana de Manaus na química da atmosfera. O modelo ele representa razoavelmente bem as observações e o efeito da pluma ele é verificado na simulação. Então, mostra que a simulação dá aí uma ferramenta para fazer esse tipo de análise. As referências utilizadas e obrigado. Obrigada, André. E a nossa próxima apresentação é do Pedro Fiorotti, do Amaral. A análise das condições oceânicas e atmosféricas nos verões extremos do anticiclone subtropical do Atlântico Sul. Então, você pode ficar à vontade, Pedro. Bom dia a todos. Eu me chamo Pedro Fiorotti. A apresentação está dando para ver tranquilamente? Tá sim, Pedro. Ok, obrigado. Bom dia a todos, me chamo Pedro Fiorotti, sou aluno de graduação em meteorologia na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Eu vou apresentar o trabalho intitulado Análise das Condições Oceânicas e Atmosféricas nos Verões Extremos do Anticiclone Subtropical do Atlântico Sul. E para esse trabalho eu tive a orientação do Renan Martins e da Fernanda Vasconcelos. O ASAS é um sistema de alta pressão que apresenta seu vento girando sentido anti-horário aqui no hemisfério sul, sendo ele mais calmo no centro e mais intenso nas suas bordas, além de também apresentar subsidência e divergência em baixos níveis. O anticiclone também apresenta variações tanto intra-anual quanto intra-sazonal da sua intensidade, dependendo de algumas configurações oceânicas e atmosféricas. E como objetivo desse trabalho é justamente identificar quais são essas configurações, visando entender melhor quais são os mecanismos que geram esses períodos anômalos do ASAS. Para isso, nós utilizamos dados de TSM disponibilizados pela NOAA, além das férias mensais da reanálise do ERA 5, do SMWF, para as variáveis de geopotencial, componente zonal e meridional do vento nos níveis de 200 e 850 HPA. O período analisado são os verões, de 1980 a 2018, e na metodologia, fez-se a média climatológica sazonal, de 1980 a 2010, do geopotencial médio na área compreendida na região de 45 graus sul até o Equador, e entre 45 graus oeste e 10 graus leste. Depois, subtraiu-se já o potencial médio do trimestre de cada um da série pela média climatológica do trimestre em questão, que foi calculada anteriormente. Para se calcular quais eram os períodos extremos para ser utilizados no trabalho, foi usado o ponto de grade com maior valor para determinar a intensidade do centro do sistema em cada verão da série que foi dito anteriormente. Depois, com esses resultados coletados, foram calculados os quintis extremos máximo e extremo mínimo. A partir dos resultados dos quintis, foram calculados compostos de diversas variáveis e nos que serão apresentados aqui, os de TSM e os de potencial, eles estão com teste de Students com confiança de 90%. Também se calculou o fluxo de atividade ondulatória nos períodos extremos no nível de 200 HPA, seguindo a mesma metodologia de Takai e Nakamura 2001. Partindo para a parte dos resultados, a tabela ela mostra quais são os períodos que foram resultados dos quintis. Para o período extremo máximo, ele apresenta um ano a mais comparado ao período extremo mínimo, pois o verão de 2015 apresentou o mesmo valor de intensidade máxima do sistema se comparado ao verão de 2016, por isso ele foi acrescido à lista dos períodos extremos máximos. Partindo para os compostos, começando aqui com o geopotencial no período extremo mínimo, nota-se uma anomalia negativa de geopotencial na região do anticiclone, confirmando que nesse período o anticiclone estava com uma intensidade menor, enquanto que no período extremo máximo observa-se o oposto, uma anomalia positiva de geopotencial na região, indicando que o sistema estava mais intenso. Partindo especificamente para os resultados do período extremo máximo, com um vento em 200 HPA, nota-se um trem de onda se originando aqui na região do Pacífico Equatorial e se direcionando para a América do Sul e o Oceano Atlântico Sul adjacente em forma de U.
Também tem-se um trem de ondas se originando aqui próximo à região da Austrália e se juntando a esse trem de ondas vindo do Pacífico Equatorial aqui no sudeste do Pacífico Sul, essa anomalia anticiclônica, e se continuando seu deslocamento em direção à América do Sul e ao Oceano Atlântico Sul. Com relação ao trem de ondas originário na região do Pacífico Equatorial, ele foi causado pela divergência observada aqui em 200 HPA, tanto pela velocidade potencial negativa, indicada aqui para essas linhas tracejadas em azul, quanto pelo vento divergente indicado pelas setas. E essa divergência em 200 HPA foi desencadeada pela anomalia positiva de TSM observada na região do Pacífico Equatorial. Aqui, observando o fluxo da atividade ondulatória, nota-se que o principal caminho que a energia teve para se propagar foi através desse trem de ondas, indicado aqui por essas anomalias negativas e positivas, indo desde aqui da região próxima à Nova Zelândia até a América do Sul e Oceano Atlântico Sul adjacente, influenciando na região do Oásis. E olhando especificamente para a região do anticiclone, note-se que em 200 HPA tem-se uma convergência sobre a região do anticiclone e em 850 HPA tem-se uma anomalia anticiclônica na região do Oásis, favorecendo a intensificação do sistema nesses períodos. Agora, indo para os resultados dos períodos extremos mínimos, tem-se novamente dois trens de ondas, um se originando aqui próxima à região da Nova Zelândia, e o outro trem de ondas se propagando em médias latitudes, indicados aqui por essas alternâncias nas positivas e negativas, onde ambos se juntam aqui novamente no sul do Pacífico e continuam seu deslocamento em direção à América do Sul e ao Oceano Atlântico Sul. Para o trem de ondas originário ali, próxima à região entre a Austrália e a Nova Zelândia, ele foi novamente desencadeado pela divergência que é observada no nível de 200 HPA e foi provocado por essa anomalia positiva de TSM observada nessa região. E, novamente, o fluxo de energia ele teve dois caminhos. Um, para essas menores latitudes, mas principalmente aqui por médias latitudes, seguindo o caminho do trem de ondas, desde aqui da região próxima à Austrália e Nova Zelândia, se deslocando aqui em direção ao Oceano Atlântico Sul. E no nível de 850 HPA, note-se que na região do anticiclone tem-se uma anomalia ciclônica, indicando que o sistema estava menos intenso nessa região, sendo influenciado por aqueles trens de ondas. E como conclusão, de uma forma geral, pense que anomalias positivas de TSM geram divergência no nível de 200 HPA, desencadeando trens de ondas no quais o fluxo de energia se direciona para a região do anticiclone ou intensificando ou enfraquecendo. Na região, no período extremo máximo, essas anomalias positivas de TSM são na região do Pacífico Equatorial e nos períodos extremos mínimos, essas anomalias positivas são na região próxima à Nova Zelândia. Essas foram as referências que eu utilizei no meu trabalho. Eu gostaria de agradecer ao CNPq pela bolsa de pesquisa, pelo financiamento, e ao Laboratório GEPAC da FRJ pela oportunidade de pesquisa. Obrigado. Obrigada, Pedro. Então, vamos dar início aos comentários e sugestões da banca. Vamos começar, então, primeiro pelo Dr. Lindemann. O Dr. Douglas Lindemann, ele é meteorologista pela Universidade Federal de Pelotas, possui mestrado em meteorologia agrícola pela UFV e doutorado em meteorologia aplicada também pela UFV. E atualmente ele é professor na UFPEL. Então, Dr. Lindemann, se o senhor puder ligar sua câmera. Ah, tá me ouvindo, Lívia? Estamos, sim. Eu não sei por que a minha câmera ela não está funcionando. Estava funcionando antes. Mas eu faço o comentário de todos primeiro e depois o Kennedy faz os dele. Como é que podemos proceder? Isso, pronto. Agora essa câmera apareceu. O senhor faz seus comentários e depois a gente passa para o doutor. Ok. Ok. Bom, pessoal, primeiro, obrigado pelo convite. Parabéns pelo evento. Também, na medida possível, consegui acompanhar. Especificamente os trabalhos agora também, eu queria parabenizar de uma forma geral os quatro apresentadores. Tá? Eu vou tentar ser bem objetivo nas minhas considerações, eu não vou tomar muito tempo. Começando pela apresentação da Judite. Tá? Judite, o que me chamou muita atenção no teu trabalho foi a questão da aplicação. Todos os trabalhos têm uma aplicação óbvia, né? Mas a questão prática, né? A questão da meteorologia sendo muito prática para algum fim. Uma coisa que eu senti um pouquinho de falta, Judite, talvez a minha principal dica seja a questão de situar
o leitor a situar quem for ver o teu trabalho em relação à área de estudo. Por exemplo, para mim, que é da região, né, conheço Pelotas, conheço o Rio Grande, ficou muito fácil identificar a questão de o Porto, né, onde tu mostra as figuras espaciais ali com os testes, testes 1, 2 e 3. Mas a gente sempre tem que pensar quem não conhece a região, como ela vai se localizar ali. Então, a gente já tem softwares que conseguem fazer isso com uma certa facilidade. Então, acho que a minha grande dica seria essa, assim, de tu conseguir melhorar essa parte da identificação da tua região. Tá? Identificar onde é que é o porto, qual que é a região de praticagem, isso agrega muita informação no teu trabalho. Aí é um trabalho extremamente interessante, se a gente pensar pelo lado econômico, quanto às vezes se perde, vamos dizer assim, literalmente dinheiro por problemas de praticagem no porto, que muitas vezes um trabalho como o teu, se, né, tu conseguir identificar que um determinado teste se saia melhor nessa representação do nevoeiro, quem sabe depois tu não consiga, né, vocês não consigam colocar ele no modo operacional e fornecer isso, por exemplo, para o porto. Tá? Então, acho que isso ressaltar o trabalho de vocês, essa aplicação. Uma outra coisa que eu anotei aqui, eu vi que tu usou os dados de praticagem, né? Vamos dizer assim, como se fosse um dado observacional, né, em relação ao nevoeiro. Eu não sei se há uma outra forma de comparar se o modelo realmente está indo bem, né? Isso é mais uma... Eu estou lançando uma pergunta, mas fica como uma ideia. Tá? Minha função hoje aqui não é fazer perguntas, é sugerir ideias. Tá? Eu acho que se tiver uma outra... Não que não seja aconselhável, não estou dizendo isso em relação ao dado observado, né, da praticagem, mas se tu tiveres uma outra fonte para comparar, pelo menos avaliar o teu modelo, né, avaliar o WRF, acho que é válido também, tá? Muito obrigada. Mas... esse dado, eles disponibilizam com relação à operação deles, né? Caso seja possível ou não realizar uma manobra e o motivo, acompanhado do motivo. Uhum. E a restrição de visibilidade, eles destacam, né? Inferior não foi possível realizar a operação por conta de restrição de visibilidade e eles destacam que foi inferior a esse limiar, né, de 457 metros. Ótimo. Não, muito bom. Não, e, de novo, parabéns pelo trabalho, tá? Eu acho que a aplicação dele vai ser excelente. Eu, provavelmente um dia conseguir mostrar ele para o pessoal que trabalha no Porto. Tenho certeza que eles vão olhar esse trabalho e essa possível ferramenta com bons olhos, tá? O segundo trabalho da Ana, né, sobre os modelos do CEMIP6 em relação ao clima da América do Sul. Ana, também parabéns pelo trabalho. Eu acho que quando a gente começa a trabalhar com essas comparações de modelos, qualquer pessoa que tu for conversar, é sempre a primeira coisa que eles perguntam, tá, tu tá trabalhando com um conjunto de modelo, qual deles é melhor? Essa é a primeira pergunta que sempre surge. E ali, através, pelo que eu entendi, tu fez os testes de viés, tu já conseguiu fazer uma primeira separação, né, uma classificação. Tá? Eu acho que já é um início, um pontapé inicial para te conseguir fazer essa separação. Eu ia sugerir a questão dos cenários futuros, mas aí eu já vi que tu colocou lá como condições, vamos dizer assim, próximos passos, né? Considerei os dois pontos, né? Primeiro, uma outra coisa que normalmente se pergunta, e talvez tu possa ter uma ideia melhor também, é ver esses modelos que tiveram desempenho inferior. Como é que será que eles foram no CEMIP5? Será que eles evoluíram alguma coisa do CEMIP5 para o CEMIP6? Será que mantiveram um desempenho ruim que já vinha de antes? Esses que agora no CEMIP6 tiveram desempenho melhor, será que antes também estavam? Às vezes essa comparação é interessante também. Fazer, ter uma ideia de evolução ou não do modelo, de um CEMIP para o outro. Eu acho que é uma coisa que tu pode
que vocês, né, como grupo, podem observar. É, talvez algum outro parâmetro estatístico que possa aplicar, fazer mais alguma estatística já um pouco mais avançada. Eu acho que isso tudo são informações que futuramente podem te trazer muita informação. Às vezes o modelo ele pode ter uma boa correlação, mas ele pode pecar em algum outro teste estatístico descritivo. É, talvez a estatística possa também te trazer muitos resultados, ainda mais resultados que tu já tens. Ah, eu acho que vale muito a pena. E talvez, quem sabe, futuramente também, usar um primeiro teste que me veio à cabeça quando eu comecei a ler o teu resumo, a questão de utilização de EOFs, né? Eu sei que já é um teste um pouco mais aprimorado, mais sofisticado, que às vezes para graduação a gente fica um pouco pesado, mas por isso que eu estou falando lá na frente, né? Que a EOF vai te identificar um padrão principal, talvez aí tu consiga ver também entre os modelos, se eles têm alguma certa concordância. Tá? Mas eu acho que é um trabalho também que tem um apelo interessante, porque muita gente quer saber essa possível evolução dos modelos, então por isso que eu falo do CIMIP 5 e CIMIP 6. Talvez, quem sabe, dá uma olhadinha. Né? Os cenários futuros, bom, tu já colocou. E outra coisa que eu fiquei pensando, né, tu falou... Tu mostrou para nós o período de verão austral, né, dezembro, janeiro, fevereiro. Não sei se vocês depois têm a intenção de ver os outros períodos sazonais, né, primavera, inverno e outono. Talvez valha a pena também. Mas, de qualquer forma, o trabalho, ao meu ver, ficou muito bem apresentado. Ficou bem... É um trabalho também super interessante. São essas as minhas... sugestões para a Tiana, não sei se tu quer fazer algum comentário. Bom, obrigada pelas sugestões. É, em relação às métricas estatísticas, isso entraria também nos próximos passos, né? Não a do OF que o senhor sugeriu agora, isso a gente não tinha pensado mesmo, mas em relação a avaliar o inverno, por exemplo, a gente abriu, mas nessa apresentação, como era um período um pouco curto, eu acabei optando por colocar só... Sim. A climatologia de verão. Não, ótimo, ótimo. É, porque querendo ou não, né, Ana, a gente sempre tem que... o trabalho a gente vai pensar em publicar algum dia, né, acho que esse é o fim, vamos dizer assim, a principal função, fim dele. E óbvio que qualquer revista sempre vai nos pedir testes estatísticos para a gente ter uma maior certeza do que está falando, né, mas se já está, vamos dizer assim, dentro do script de vocês... Ao meu ver, tem toda a condição para dar bons trabalhos, bons resultados pela frente. Tá? Parabéns. Bom, o terceiro trabalho do André, né, André Reis, talvez dos quatro trabalhos que foram apresentados do André, que eu tenho menos conhecimento, mas eu tenho um grande interesse, assim, eu acho muito importante, André, trabalhos como o que vocês estão fazendo, tu e o Dirceu, né, parabenizar vocês, uma área que eu acho super bacana, super interessante, e o que eu queria ressaltar, hoje, vendo a tua apresentação, é a figura 1, a primeira figura que tu mostrou ali, localizando os pontos, porque aí entra a mesma questão que eu estava falando antes da Judite. Para quem não conhece a região, fica difícil, ao ler o resumo, se situar um pouquinho. Né? E aí, quando tu chega ali na primeira figura, tu mostra onde fica a estação, né? A Torre da Ato, Manaus e Manacapuru depois, aí tu já consegue ter uma ideia melhor. Aí tu já consegue visualizar os teus resultados. E isso eu acho que é uma dica que eu dou para todos, os quatro que apresentaram hoje, normalmente a gente deixa um pouco negligenciado essa parte de identificação da área. Né? A gente parte do pressuposto que todo mundo conhece. E às vezes é ali que está o diferencial do teu trabalho. Tu conseguir situar o leitor de onde tu está trabalhando, o que, que tu está trabalhando, já é um bom ponto de partida. Tá? Por exemplo, eu tinha anotado aqui, né,
Eu tinha deixado como pergunta, e aí na tua apresentação eu consegui entender, André, porque eu posto assim, qual que era a razão da dificuldade, estava no teu resumo, em representar a precipitação próxima a Manacapuru. E agora, na apresentação, eu consegui identificar por causa do tipo de circulação, né, que ela vai passar por Manaus, onde assim, Manacapuru estaria depois. Tá? Mas também o que eu tinha colocado aqui como ideias futuras, como sugestões, tu acabou colocando nos trabalhos, vamos dizer assim, nas próximas etapas, né? É, uma coisa que eu fiquei pensando, e aí já é mais uma pergunta de alguém que não é muito da área, mas foi uma curiosidade que eu tive, né? Porque, por exemplo, se talvez a análise de mudança e mudança de uso e cobertura de solo em Manaus, ou até das próprias queimadas, se tiverem na região, isso possa interferir, talvez, na microfísica das nuvens. Eu não sei se é alguma coisa que vocês já estão olhando, ou se é possível de olhar, mas eu acho que talvez possa ser uma abordagem, tá? Mas, de fato, o trabalho é... Para quem fica envolvido nesse processo de microfísica de nuvens, é extremamente importante qualquer resultado que a gente consiga gerar a mais... Tá? Mas no mais era isso, André. Não sei se tu quer fazer alguma consideração, alguma coisa. Bom, é só uma consideração a respeito disso que você comentou por último, né? Uhum. Essa análise dessa rodada é para a estação chuvosa, né? A gente pretende fazer para a estação seca. Aí na estação seca é importantíssimo considerar as queimadas, né? Porque vai colocar algo a mais ali dentro também. E com relação ao uso de cobertura do solo, enfim, existe uma influência, acho que por dois caminhos, né? Eu vou por um caminho que a gente vai considerar, o que é importante nesse sentido, né? Na formação de aerossol. O aerossol, por exemplo, na região do Saiteato, ele é principalmente de origem biogênica. Então, se eu mudo o tipo de vegetação, ou a cobertura vegetal, se tem árvore mais passada, menos passada, vai implicar na troca da camada de dossel com a atmosfera. E também, né, na quantidade de gás que vai ser mandado para a atmosfera. Isso tem implicação, por exemplo, nos tamanhos dos aerossóis que vão entrar na microfísica de nuvem. Está tudo ligado ali. Tem um monte de caminhozinhos ligados. Ah, legal. Legal. Parabéns, André. Vamos dizer assim... Como os outros trabalhos, todos têm um potencial gigante, né? Então, isso que é interessante. Parabéns. Obrigado. E, para finalizar, então, o trabalho do Pedro, talvez seja o trabalho que esteja mais perto do que eu esteja trabalhando. Eu me sinto bastante confortável também de conversar. Pedro, quando eu li teu resumo e vendo a tua apresentação, é claro que a apresentação sempre facilita muito a vida de quem está... Nesse caso, eu não estou avaliando, né? Eu estou apenas sugerindo. É, quando eu comecei a ver os resultados, eu comecei a ver a tua apresentação hoje, a primeira coisa que me veio à cabeça, vendo ali os anos que tu mostrou, é a questão se depois vocês pretendem separar essas análises em anos de El Niño e anos de La Niña. É uma coisa inevitável de se pensar quando vê os resultados, vê as regiões de propagação, é quase que intuitivo, a primeira coisa que pensa. E quando mostrou aquela tabela ali com os anos de mínimos e máximos, bom, aí ficou mais alerta ainda essa sugestão, né? Não sei se passou pela cabeça de vocês. E continuando nessa linha dos modos de variabilidade climática, e aí também pensando já também naquele formato U ali que tu mostrou, né, que faz na circulação também a influência da oscilação antártica nesse processo também, fases positivas e negativas da oscilação, quanto pode, ou se pode, talvez, né, mudar essa trajetória ou esse trem de ondas. Então, foi uma coisa assim, que me chamou muita atenção. Eu comecei a ler teu resumo e hoje, vendo a apresentação, a primeira coisa que me veio à cabeça foi os modos de variabilidade climática. E olha que eu ainda nem cheguei a comentar que poderia ainda avaliar, né? Porque aí, pensando nos modos, já podia pensar até nos modos de variabilidade do próprio Oceano Atlântico, né? O quanto isso pode, talvez, né? Vamos pensar o quanto isso pode...
interferir nesse processo da alta, né? Intensificação em casos mais intensos, mais ou menos intensos. E uma segunda ideia, vamos dizer, uma segunda sugestão que eu pensei foi a questão se vocês vão ficar, eu não diria limitado, mas se vocês vão ficar mais atentos apenas o verão, ou se vocês também pensam em expandir essas análises para os períodos de transição de primavera e verão. Desculpa, primavera e outono. Se essa alta ela avança antes do período, em determinadas condições, para dentro do continente, se ela recua ou se ela retrocede antes ou depois, sob determinadas condições. Então, foram esses dois tópicos que me chamou muita atenção. Se vocês pretendem, futuramente, ou já estão fazendo uma análise em relação aos modos de variabilidade climática sobre a atuação da ASAS, e se vocês pretendem transcender e indo para os períodos que a gente chama de transição primavera e outono. Então, com relação aos modos de variabilidade, nós analisamos alguns durante os compostos, como por exemplo você falou, a oscilação antártica. A gente não observou, nos compostos, uma influência muito relevante da oscilação antártica. Ela não estava muito bem definida ali nos campos que nós analisamos. Com relação a outras variedades, como o El Niño ou então algum dipolo aqui na região do Atlântico, esse não era o foco principal. Nós fizemos essa avaliação dos compostos. Até aproveitando e respondendo a próxima, nós fizemos isso para todas as estações, o outono, inverno, também a primavera. Só que para os próximos passos a gente está visando focar no verão, porque é o momento que a ASAS pode ter maior influência no nosso período chuvoso, né? Então seria uma maior problemática. E nós estamos visando trabalhar com ela não mais mensalmente, mas de uma forma diária para entender como é que está a variação dela diariamente. Ah, legal. Legal mesmo, Pedro. Falando de como elas estão em período de transição, nós também elaboramos, está em processo ainda, nós estamos elaborando séries temporais, desde o outono e o inverno antecedentes até o verão extremos, para poder ver como é que se tem algum padrão que mostre antes de um verão que o ASA estava mais intenso, ele estava mais ou menos intenso no inverno ou na primavera, por exemplo. Ah, bacana, legal mesmo. Então, gente, da minha parte seriam essas as considerações. Como eu falei, não queria demorar muito. Parabenizar os quatro pelo trabalho de vocês. Eu acho que vocês estão num caminho super bacana. Eu fiquei satisfeito que até as anotações que eu tinha feito aqui, de uma certa forma, está indo ao encontro de que vocês pretendem fazer. Então, isso, de certa forma, me deixou mais tranquilo também, que eu não estava falando coisas tão além ou tão aleatórias de que vocês estavam imaginando. Então, eu passo a palavra para o Kennedy e obrigado, pessoal. Obrigada, professor. Então, vamos passar a palavra para o Dr. Kennedy Silvério. Ele é graduado em meteorologia e tem mestrado em hidrometeorologia pela Russian State Hydrometeorological University. E possui doutorado em Engenharia de Recursos Hídricos e Ambiental pela Universidade Federal do Paraná. Ele atualmente é docente no Instituto Superior Politécnico de Songo. Então, muito obrigada, Dr. Kennedy, pela sua participação. Você pode dar sua contribuição, suas sugestões para os trabalhos. Obrigada, Lívia. Oi, pessoal, mais uma vez. Primeiro, quero agradecer pelo convite, né, e parabenizar aos quatro pelas suas excelentes apresentações. Não sei se estão me ouvindo bem, né? É questão de hábito falar muito baixo. ouvimos bem. Bem, algumas das minhas sugestões acabaram ficando prejudicadas, porque é isso que dá quando você é o segundo ou o terceiro ou o último a falar.
mas tudo bem. Ficaram algumas. Agradeço aí o professor Douglas, que me antecedeu. No primeiro e último trabalho, na verdade, eu estou mais próximo do último trabalho, que é do Pedro. As minhas questões para o primeiro trabalho era justamente daquelas que, porque a maior parte foram prejudicadas, mas uma ficou, sobre a conclusão que faz a Judita aqui. Um momento só. Se eu estou à procura aqui. Ok. Encontrei. Então, claro, um comentário geral é qual é o impacto ou qual é a atualidade desse trabalho. Mas essa pergunta já foi respondida. Mas ok. A Judite diz que os resultados preliminares indicam que o modelo VRF identificou a ocorrência de novel, o que é, e foi possível adicionalmente perceber que o aumento da resolução, quer dizer, esse aumento da resolução, estamos a dizer, quanto melhor for a resolução, e em alinhamento com a redução da altura do primeiro nível, existe uma melhoria ou resulta em uma informação antecipada de novel na região. É isto que queria dizer? Sim, com relação a essa frase, né, o que eu quis dizer é que o nevoeiro, com relação ao teste com menor resolução vertical e com o nível de modelo num nível um pouco mais alto, né, no nível de 50 metros, esse nevoeiro se forma, na simulação, ele se formou um pouco depois do que nos demais testes. Há indicativos de que o nevoeiro se formou 6 horas depois, em média, do que foi registrado pelos dados que de condição de navegação e também com relação aos outros dois testes. Sim. Então, isso talvez seria uma das dificuldades do modelo ou dos testes que está a usar, nesse caso de ter observado algumas horas depois do observado? No caso, no caso seria que esse seria uma limitação dessa configuração de menor resolução e com um nível de modelo mais elevado. Seria uma contribuição, então, o aumento dessa resolução vertical seria uma contribuição para representar melhor a formação do nevoeiro. O aumento seria uma contribuição, mas eu fiquei um pouco confuso aqui. É verdade, sim, que aqui não é para fazer questão, é só para sugestão. Só queria um pouco entender se o aumento da tal resolução, como estava a dizer, nessa configuração, aumentou a resolução e diminuiu o primeiro nível, certo? E observou-se um retardamento no evento. Não, no caso, foi quando aumentou a resolução e diminuiu o primeiro nível, adiantou com relação ao primeiro teste que tinha a resolução menor. Ah, tá. Então, em comparação com outro teste. Isso. Tá certo, obrigado. Nada. Ficou claro agora. Bem, aqui já não tenho mais questões com a Judite. Obrigado pela apresentação, porque algumas outras que eu tinha acabaram ficando prejudicadas. No segundo trabalho é da Ana,
De fato, também muitas questões que eu tinha acabaram sendo prejudicadas. Uma delas, por exemplo, era se já tinha, ou se foi feito, ou se tinha algum quer dizer, alguma ideia ou alguma previsão de incluir comparações com versões anteriores destes mesmos modelos. Mas parece que não entendi muito bem a resposta. Não sei se podia... Ou se vem isso... Então, eu ainda não fiz essa comparação com o CMIP5, mas eu achei muito interessante a sugestão do Douglas e também do senhor também. Bem, e a outra sugestão é o seguinte. Eu avaliei modelos do Sub-Seasonal to Seasonal Prediction Project, S2S, isso é na variabilidade intersazonal, na escala intersazonal. De todos os modelos que estão sendo usados nesse projeto, eles representam, claro, os quatro que representam bem, e aí depois saiu-nos uma ideia. Tá bom, vamos tentar então pegar o ensemble dos quatro modelos e comparar os resultados do ensemble com cada resultado individual de cada um dos quatro melhores modelos. Não sei se isso vocês estavam a planear ou se ficaria como uma sugestão, porque aí vocês conseguiriam ver se o ensemble de todos os três melhores modelos que dizes aqui é melhor que os resultados de cada modelo individualmente. Sim, essa sugestão ficaria para próximos passos, né, as etapas futuras desse trabalho, que não foi feito ainda. Então, era apenas uma sugestão. Obrigado aí, parabéns pelo seu trabalho, e de fato também muito interessante. Obrigada. No terceiro trabalho, que é do André, aqui infelizmente mesmo, as minhas duas questões acabaram ficando mesmo todas elas prejudicadas, pelo que só posso parabenizar pelo trabalho, porque uma delas era justamente se estavam pensando em fazer para outras estações, ver como é que os modelos se comportam de estação para estação. Agora, obrigado, parabéns. É o André, né? O terceiro trabalho. Parabéns pelo seu trabalho e pela apresentação. No quarto trabalho, que é o do Pedro, que é mais próximo a mim e que também algumas questões foram prejudicadas, de fato, eu estava mais interessado em saber aqueles padrões que você foi mostrando dos trens de onda, se já havia ou se compararam com outros padrões de modos de outros modos de modos de variabilidade, os mais famosos, claro, o Enos, um deles, mas acabou também respondendo, e aí a minha sugestão também ficou prejudicada. Mas, pelo que eu entendi, a comparação que fez foi com o modus do Atlântico, o modus interdecadal, aliás, multidecadal do Atlântico, certo? Os padrões que verificou que não houve muita assim, diferença ou alguma coisa que sugestiva de que altera os padrões que obtiveram. Então, nós não avaliamos com relação à oscilação multidecadal do Atlântico. É o que eu falei, que não teve muito... Que nós não achamos uma relação bem definida, foi com relação à oscilação antártica, o SAM. Ah, oscilação antártica, o SAM. Mas então, ali há um dos seus slides em que, não sei pela ordem, em que o padrão da TSM é bem parecido com o padrão do El Nino.
e vocês tentaram fazer alguma comparação dos padrões da circulação, o padrão de circulação associada ao eventos eventos de El Niño ou La Niña, para ver se é algo parecido com os vossos resultados? Então, nos compostos, nós também trabalhamos com os campos de precipitação e de radiação de onda longa. E com relação especificamente ao padrão Enos, foi bastante parecido. Na região no período extremo máximo do Asas, na região ali do Pacífico Equatorial, tínhamos anomalias positivas de TSM, indicando um possível padrão Enos. E nos campos de precipitação, mostrava que ali naquela região estava com mais precipitação, enquanto que no continente marítimo, Austrália, norte da Austrália, estava com menos precipitação. A zona de convergência do Pacífico Sul também estava com anomalia negativa de precipitação. A região norte, ali, como o norte do Nordeste, também a região amazônica, aqui na América do Sul, também estava com anomalia negativa de precipitação. E a mesma coisa no período extremo mínimo, quando as anomalias de temperatura na região do Pacífico Equatorial estavam negativas, indicando um possível padrão La Niña. Então, sim, os padrões do Enos estavam aparecendo, pelo menos esses mais clássicos, né? Sim. Bem, isso chama-nos a atenção, porque às vezes nós podemos pensar que o que nós estamos a obter é, de fato, associado à circulação do OAS, que você está a observar, quando, na verdade, é resultado da variabilidade do próprio Enos. Então, talvez, se pudesse separar isso, uma sugestão, se pudesse separar, ver até que ponto o Enos influencia ou está como se fosse o background desses resultados ou dessas condições que acabou nos apresentando, mas é uma sugestão, não é? Aí vocês vão ver se vale a pena ou se ficam assim, porque, como disse o professor Doga, no final é para publicar esses resultados. E aí, quando vocês vão publicar, uma das questões é: tá bom, os resultados que você está a dizer é isto aqui, é isto aqui, mas me parece que esses resultados são muito próximos ou quase que parecidos ao de um padrão que já é bem conhecido. Não serão consequência deste padrão? Pode ser que seja feita essa questão, mas é uma sugestão. Bem como eu e o professor Douglas só tivemos acesso aos resumos e não podemos saber se nas vossas análises ou nos vossos trabalhos estão a fazer comparação em relação aos trabalhos anteriores, porque nas apresentações eu senti uma falta de fazer-se comparação com outros trabalhos anteriores, porque estão de parabéns pelos vossos resultados, mas é importante que esses resultados sejam corroborados com resultados de trabalhos anteriores para ver se de fato estão no mesmo padrão ou se existe alguma diferença, e eventualmente talvez essa diferença, quando justificada e por que existe essa diferença, talvez fosse uma das vossas maiores contribuições. Porque você não pode fazer uma coisa e dizer que eu obtive isto, mas não compara com o que foi feito antes. Então, esse comentário só não estou fazendo só para o trabalho do Pedro, mas também de os restantes apresentadores, porque senti não senti isto. Por isso, eventualmente, vocês tenham feito, só que isso na apresentação vocês não trouxeram. Então, se fizeram, então, parabéns, mas se não fizeram, então sugiro que incluam nas vossas análises essa comparação. Obrigado. Obrigado pelas sugestões. Obrigada, Dr. Kennedy. Em nome da comissão, gostaria de agradecer ao Dr. Kennedy e ao Dr. Douglas pelas contribuições, pelas palavras, que tenho certeza que vão ser muito edificantes para todos os apresentadores de trabalho hoje aqui.
Encerramos aqui o nosso turno da manhã, desse último dia. Retornamos às 14 horas com a palestra do Paulo Costa acerca do seguro paramétrico do IMET. Então, nos vemos às 14 horas.